Boa tarde a todos e a todas. Eu declaro aberta essa reunião, é o 6º Fórum de Políticas Públicas da Saúde do Homem. Quero informar aos presentes que esta reunião está sendo transmitida ao vivo pela internet e no site da Câmara. Informo ainda que as imagens e áudio estarão disponíveis para serem baixados na página desta comissão logo após o encerramento dos trabalhos e que as fotos do evento serão disponibilizadas no banco de imagens da Agência Câmara na página da Câmara. Normalmente, essa audiência pública, ela é presidida pelo presidente da comissão, Dr. Rosinha. Infelizmente, o Dr. Rosinha está viajando, ele faz parte da comissão do Mercosul. Tá? Esse fórum foi convocado por um requerimento de minha autoria, apoiado pelos deputados Paulo Rubens Santiago e pelo deputado Arnaldo Faria de Sá. Em função da viagem do doutor Rosinha, nós estaremos presidindo essa audiência. Gostaria de compor a mesa chamando o representante do Ministério da Saúde, doutor Daniel Cardoso Costa Lima. Por favor, doutor Daniel. Representando a Sociedade Brasileira de Urologia, seu presidente, Dr. Agnaldo César Nardi. Representando o presidente da Associação Brasileira de Psiquiatria, a doutora Carmita Ábido, a quem eu tenho a honra de receber, o fato que fui colega do esposo dela durante a residência lá no Hospital do Servidor. Obrigado, doutora Carmita, pela presença. O presidente da Sociedade Brasileira de Oncologia Clínica está confirmado, não chegou ainda, acabou de chegar? Ok, então convido o doutor Evânio Garcia, presidente da Sociedade Brasileira de Oncologia Clínica, para compor a mesa junto com a gente. Vamos dar início à primeira mesa do 6º Fórum de Políticas Públicas e Saúde do Homem. Eu passo a palavra para o Dr. Daniel Cardoso Costa Lima, representando a área técnica da Saúde do Homem do Ministério da Saúde. A palavra, Dr. Daniel. Boa tarde a todas e a todos. É um prazer estar aqui. Eu gostaria de parabenizar o Dr. Jorge Silva por essa iniciativa. Eu acho que são espaços como esse, diálogo, que a gente tem que passar a fomentar cada vez mais. E saúdo a todos e a todas, em nome do deputado. O Dr. Eduardo Chacora, o coordenador da área técnica da saúde do homem, que é a área responsável no Ministério da Saúde, por implementar a Política Nacional de Atenção Integral à Saúde do Homem, que é uma política muito recente, que foi criada em 2009, mas mesmo assim será um desafio falar em apenas 20 minutos, 15 minutos aqui sobre essa política, que já tem gerado uma série de ações e que tem vários caminhos que são, às vezes, bastante complexos para se apresentar. Eu gostaria de colocar que, para mim, é um prazer estar nessa casa.
até por uma questão pessoal, meu avô foi deputado federal durante vários mandatos aqui, em Pernambuco, Oswaldo Lima Filho, a maioria que já é mais novo, assim, não sei se recordam dele, se conhecem da história dele, mas para mim é interessante, eu vinha para cá e ficava brincando aqui quando era criança, às vezes, nas minhas férias, e é interessante, até emocionante para mim estar aqui hoje, representando um trabalho aqui da saúde, do homem no Ministério da Saúde. Bom, então, para começar, você. Pronto, então, vamos aqui tentar ser breves e apresentar de fato, em linhas gerais, um pouco o que nós temos feito com relação à política nacional de atenção integral à saúde do homem. Então, em primeiro lugar, é importante colocar a diretriz geral da política, né, que é promover ações de saúde que contribuam significativamente para a compreensão da realidade singular masculina nos seus diversos contextos culturais, e isso é algo muito importante, e também político-econômicos, respeitando os diferentes níveis de desenvolvimento e organização dos sistemas locais de saúde e tipos de gestão de estados e município. Esse daqui são os pôsteres mais recentes da política, que traz uma mensagem que eu acho que é bastante clara e bastante representativa do que nós temos tentado fazer no Ministério, que é, não importa o tipo de homem que você é, seja do tipo que cuida da saúde. Então, a ideia é que não importa se você é pobre, se você é rico, se você é classe média, não importa a religião que você tem ou se você não tem religião, não importa qual a sua etnia, qual a sua raça, qual o local do país, desse país gigantesco que nós temos que você reside, é importante cuidar da saúde. E é importante ter em vista que nós estamos falando aqui de uma questão muito cultural. Esse distanciamento dos homens da saúde é algo eminentemente cultural, que está muito ligado, como nós vamos ver, à questão do machismo que está muito presente em nossa sociedade, que nós podemos ver aqui no objetivo geral da política, que é facilitar e ampliar o acesso com qualidade da população masculina às ações e aos serviços de assistência integral à saúde da rede SUS, mediante a atuação nos aspectos socioculturais sob a perspectiva relacional de gênero, contribuindo de modo efetivo para a redução da morbidade, da mortalidade e a melhoria das condições de saúde. E eu trago muito, a gente traz muito na área esse cartoon aqui do Agar, eu sei que boa parte das pessoas aqui devem conhecer um pouco esse trabalho, mas que eu acho que fala muito do que são, afinal, essas relações de gênero, que é uma conversa de pai para filho, como várias outras que vários homens têm ou tentam ter com seus filhos no Brasil, que ele fala, lembre-se, filho, quando você tiver perguntas sobre espadas, arcos e flechas ou barcos, não hesite em vir falar comigo. Depois de uma pausa, com todos os outros assuntos, a sua mãe pode lidar. E aí que nós colocamos, quais são esses outros assuntos? E o que a gente tenta ver é que a saúde, por exemplo, e o cuidado com a saúde, está nessa ideia desses outros assuntos aí, que não são vistos na nossa cultura machista e patriarcal como algo que cabe a nós homens nos envolver. Então a ideia é que isso daí é algo que traz uma série de obstáculos e dificuldades para que nós homens lidemos com a nossa saúde. E como está colocado aqui embaixo, né, então a cultura do machismo e os estereótipos de gênero que são dela decorrentes, terminam representando um dos principais fatores de adoecimento da população masculina. Então, a gente tem países onde os homens se colocam muito mais, atuam muito mais com relação à saúde, onde vão mais para o médico, onde se alimentam de maneira melhor, fazem mais exercício, consomem menos drogas e álcool e cigarro, por exemplo. E aqui no Brasil a situação não é bem essa, né? Tem muito essa coisa. A doença é vista como fragilidade. E antes qualquer homem, o homem não pode se colocar em uma posição de fragilidade, pois isso já não é visto muito como uma coisa de homem. E aqui só para passar muito rapidamente, nós estamos falando, nós trabalhamos na política com população de homens adultos, ou seja, 20 a 59 anos. Só que, dadas as dimensões da população brasileira, a gente vê que só nessa faixa etária são 52 milhões de homens. Nós estamos falando de um número de pessoas que é maior do que se for pegar a maior parte dos países que estão aí no mundo. E atualmente nós temos apenas outros 3 países do mundo que trabalham com uma perspectiva parecida com essa, de ter uma política que atua com a saúde do homem. Temos a Austrália, a Irlanda, e ficamos sabendo, ficamos felizes com isso, no evento que aconteceu, o primeiro seminário internacional da saúde do homem na Tríplice Fronteira, que aconteceu na semana passada lá em Itaipu, lá em Foz do Iguaçu, uma parceria com a Itaipu.
E lá ficando sabendo do representante do Uruguai, que muito até baseado no que nós estamos fazendo aqui no Brasil, o Uruguai também terá uma política de saúde do homem a partir de 2014. Então isso é algo interessante. Bom, então aqui nós chegamos à ideia, né? Por que, afinal, uma política de saúde voltada a homens adultos? Por que direcionar a atenção a esse público? E a gente vê aqui a distribuição dos óbitos segundo sexo e idade no Brasil, dados de 2010. E a gente vê que desde com menos de um ano de idade, aqui o azul são os homens, o vermelho as mulheres, a gente tem uma mortalidade maior na população masculina em todas as faixas etárias. Não é todas, porque ali, a partir dos 80 anos, nós temos as mulheres morrendo mais. Mas isso simplesmente porque a maioria dos homens já morreram no decorrer desse tempo todo. Então, não é porque nós, na nossa fase idosa, estamos nos cuidando, mas sim porque, infelizmente, a maioria dos homens já veio a óbito. Então, as mulheres morrem mais a partir dos 80 anos de idade. E a gente tem aqui, que é interessante também, um salto muito grande, se parar para observar, a partir dos 20 anos. Aqui, já a partir dos 15, começa a ficar a diferença muito grande. E aí temos 20, 39, até os 49 anos. E aqui o que nós podemos observar em todas as estatísticas e estudos é que entram as mortes por causas externas. Acidentes, homicídios, agressões, que apresentam-se de maneira muito mais forte entre a população masculina, que também é algo que está ligado a essa questão cultural, a essa questão de gênero. Como estava colocando no quadrinho do Agar ali, o que é dos homens? É a competitividade, são as armas, é o carro, é correr rápido, e isso gera essas mortes todas aqui. É interessante até, não sei se vocês acompanharam, mas aconteceu ontem, ou antes de ontem, a morte de um ator americano, que era o símbolo da velocidade e da direção daquele filme Velozes e Furiosos. Então, o cara fez 7 filmes que mostrava nada mais do que essa potência do homem associada à questão dos carros, como é sexy, sei lá o quê, que o homem tem um carro possante e que ele descumpra todas as regras possíveis e imagináveis de trânsito, e mesmo assim ele nunca mata ninguém, nem ele nunca morre fazendo isso. E esse homem morreu ontem num acidente de carro, não sei se foi em Los Angeles, alguma coisa do tipo. Eu acho que isso diz muito para quando a gente fala da saúde do homem. Eu acho que foi uma questão trágica, mas ao mesmo tempo serve como um alerta. E aqui nós temos, novamente, assim, algumas ideias. Onde é que o homem está morrendo? Então, a gente vê aqui, dentro da faixa da política, a partir dos 20 anos de idade. Olha a diferença entre as causas externas, que está aqui, em azul, e as demais causas de morte. E isso vai encontrar, no caso, doença do aparelho circulatório, vai passar as causas externas, já chegando ali com 47 anos apenas. Todo esse outro espaço daqui, nós temos mortes que poderiam ser evitadas, mortes por acidente, mortes por violência, muitas vezes completamente banais. Essa é a realidade da mortalidade dos homens no Brasil. E a partir daqui, a gente tem as neoplasias e temos as doenças de aparelho circulatório crescendo mais a partir já perto dos 50 anos de idade. Seguindo aqui alguns dados, né? Acho que é importante trazer algumas informações, não apenas do Brasil, mas do mundo, que chamam um pouquinho a atenção. Então, a gente vê que, na média global, as mulheres vivem 4,43 anos a mais do que os homens. No Brasil, essa diferença é de 7,1 anos. Então, as mulheres vivem, em média, mais de 7 anos a mais do que os homens. Isso por conta desses dados que eu acabei de mostrar. De 198 países que foram analisados no ano passado, só em 5 os homens vivem mais do que as mulheres. No Catar, Malawi, Suazilândia, Zimbábue e Lesoto. Interessante que todos esses, apenas o Catar, tem uma média, uma expectativa de vida boa, parecido com o do Brasil, de já 70 e muitos anos. Esses outros países, na verdade, você tem os homens vivendo mais, mas tem uma expectativa de vida aqui de 50 anos ou menos, às vezes. Então, na verdade, é uma qualidade de vida ruim para todos e todas. Em 2012, um estudo realizado, e eu acho que essa aqui é uma informação muito gritante, eu acho que é chocante, que a gente deve parar para refletir o que está acontecendo na realidade brasileira. Um estudo realizado no México, no ano passado, levantou dados de homicídio ocorridos em municípios com mais de 300 mil habitantes. Das 20 cidades mais violentas do mundo, 19 eram da América Latina. Então a gente faz, opa, o que é que acontece na América Latina? E dessas 20, 5 eram brasileiras. Então, das 20 cidades onde há mais homicídios no mundo, cidades com mais de 300 mil habitantes, 5 são brasileiras. Das 50 cidades com mais homicídio no mundo, 15, 30% são brasileiras.
Então, novamente, violência é um problema de saúde, é um problema de saúde pública muito grave nesse país. E eu acho que a gente tem que trabalhar ainda muito mais do que a gente tem trabalhado ultimamente. E aqui, outro dado também interessante e muito triste no Brasil, que a gente para ver que quase 92% das mortes por agressão, ou seja, homicídio no Brasil, são homens que estão morrendo em decorrência dessas mortes. E 85% das mortes por acidente de trânsito. Agora, uma outra informação. Quando a gente vê esses 92%, não é qualquer homem que está morrendo por assassinato nesse país. Tem um direcionamento muito claro para a população negra e para a população jovem. São homens, jovens e negros que morrem em sua grande maioria no país. E é por isso que foi lançado um programa que eu acredito que seja de uma valia muito grande, eu espero que ele continue crescendo, que é o Plano Juventude Viva, que foi elaborado, começou a ser lançado desde o ano passado, a primeira capital a ser lançado foi em Aracaju, e hoje já foram lançados em várias outras, e continua num crescente, e a ideia é que todas as capitais, no mínimo, e várias outras cidades que têm altos índices de homicídio, têm esse plano. Porque a ideia é justamente observar a relação dessas mortes entre a população jovem, negra, de periferia, na sua grande maioria. Então, a gente tem que ver o que é que acontece aí, e a gente tem que pensar em políticas públicas para trabalhar com essa questão, e a saúde também precisa se envolver, e esse nosso fórum de debate é muito importante para a gente discutir também essa questão. E aqui, voltando um pouquinho para a política, né? O que é que a gente constata com tudo isso que eu venho falando? Que os homens, geralmente, os homens brasileiros, acessam o sistema de saúde por meio da atenção especializada, já com o problema de saúde instalado e evoluindo de uma maneira muito insatisfatória para a saúde dele, para o bem-estar dele mesmo. Algumas consequências disso. Nós temos agravo de morbidade, nós temos um sofrimento, nós temos uma dificuldade de lidar com essa questão, um sofrimento muito grande, que não é apenas para o homem. Quem tem aqui um familiar que está com a doença, que já está numa situação mais grave em casa, a gente sabe como isso abala e dificulta a vivência da família como um todo. Então, é um sofrimento para toda a família, nós temos a menor possibilidade de resolução e também um maior ônus para o SUS. Nós temos gastos muito maiores para o SUS e a gente poderia evitar isso daí se a gente trabalhasse mais na atenção básica. Por isso, muito a atenção, o trabalho que nós temos feito lá no Ministério é reforçar principalmente a atenção básica, ou seja, que o homem coloque o pé na unidade básica de atenção, no posto de saúde e lá comece a trabalhar com prevenção e promoção de saúde. Então, conclusão, como já falei, que muitas doenças poderiam ser evitadas se os homens procurassem os serviços de saúde com mais regularidade pela porta de entrada do SUS, que é a atenção básica. Bom, aqui então nós trabalhamos com esses eixos, são os eixos que são utilizados para desenvolver a Política Nacional de Atenção Integral à Saúde do Homem no Ministério da Saúde. Primeiro, acesso e acolhimento, que é trabalhar justamente isso, facilitar, desenvolver campanhas para sensibilizar os homens para o cuidado da saúde. Às vezes até tem a ver com você mudar um pouco o ambiente, o aspecto daquele posto de saúde, que muitas vezes tem muitas características entre várias aspas femininas, né? Ele tem vários posters que falam sobre câncer do colo do útero, sobre câncer de mama. A equipe é muito feminina, essa é uma realidade também. Agentes comunitários de saúde, em sua maioria, são mulheres também. E muitas vezes o homem não se sente muito ali, é como se ele fosse bem-vindo naquele espaço. Muito material falando sobre gestação, sem incluir os homens, como se a gestação fosse algo apenas da saúde e da vivência e da responsabilidade da mulher. Então, a gente tem que pensar em adequar esse espaço mais à população masculina, torná-lo mais atraente para os homens. Prevenção de violência e acidentes é outro eixo de nossa ação. É a parte de principais agravos e condições crônicas. Prevenção do uso de álcool e outras drogas, que também é uma área que o deputado tem um trabalho já de longa data e vai ser interessante discutir com você também sobre isso, que é um eixo novo, esse eixo não estava colocado na política, a gente vai começar a trabalhar com esse eixo mais a partir do ano que vem. Então, pensar a saúde mental, pensar o uso e o abuso de álcool e outras drogas também é algo muito importante para a saúde dos homens. Saúde sexual reprodutiva e paternidade e cuidado. E aqui eu queria só colocar que eu acho que assim, é um ganho grande a ideia da criação da Frente Parlamentar de Atenção Integral à Saúde do Homem. Eu acho que é um ganho para o tema como um todo, é um ganho para a área. Eu acho que vai vir a fortalecer o trabalho que nós fazemos no Ministério. Mas aí é importante, então, e essa é a questão, é a contribuição que nós queremos trazer cada vez mais e trabalhar e dialogar cada vez mais, é que esses eixos sejam trabalhados de forma, de fato, integral dentro da frente parlamentar, para a gente terminar reduzindo a saúde do homem. A saúde do homem é muito ampla, é muito complexa, e se a gente quer, de fato, lidar corretamente com ela, a gente tem que olhar
para ela também através de um olhar complexo. Então, a ideia é essa. E também, uma outra coisa muito importante, e aí é algo que a gente queria colocar e conversar também, e aí, de fato, desculpa se for até uma ignorância minha, mas como é que se dá a participação na frente parlamentar, que a gente possa fazê-la da maneira mais ampla possível, incluindo o máximo possível, por exemplo, as organizações da sociedade civil, que no Brasil nós temos organizações, que talvez vocês não saibam, que são referência no mundo inteiro para a questão da saúde do homem. Nós temos o Instituto Papai, lá em Recife, que tem um trabalho muito forte, que o pessoal roda o mundo todo disseminando ações sobre o tema, o Instituto Promundo, que é uma organização no Rio de Janeiro. Enfim, eu vou ser aqui, falar em um, não falei em outros, é complicado, mas nós temos várias organizações que seriam muito importantes, vai ser muito importante se elas estiverem aqui junto com a gente na frente parlamentar, discutindo, debatendo essa questão. E também o trabalho acadêmico. Nós temos muitos acadêmicos, muitos pesquisadores fazendo trabalho de ponta sobre a saúde do homem aqui, e é importante também que a gente aproxime a frente parlamentar deles ou eles da frente parlamentar. Bom, aqui, rapidamente, tem muita informação, vou tentar passar rápido, mas, enfim, como eu já venho falando, nosso principal desafio é o envolvimento dos homens com ações de cuidado e saúde na atenção básica, ou seja, trabalhar com a promoção, trabalhar com a prevenção. E nós temos desenvolvido as ações, principalmente nesse sentido, desde 2009, e aqui estão algumas ações, como é que nós temos trabalhado isso, né? Então, por exemplo, atualizar o cadastro da população masculina no território, isso tem vários locais no Brasil que sequer os postos de saúde têm informação sobre os homens que moram naquela comunidade, então isso é importante ser feito. Realizar uma busca ativa, quem trabalha com a população masculina sabe que não dá para esperar apenas que os homens venham para esse espaço da saúde, a gente tem que muitas vezes ir até o homem. E nisso a gente tem que pensar em estratégias diferentes. A gente tem que sair, o profissional de saúde tem que sair um pouco daquele espaço dele de conforto e tem que ir para a rua, tem que ir para o campo de futebol, tem que colocar pôsteres ou o que seja nos bares da comunidade. Enfim, tem que espalhar, de fato, tem que sair um pouco dentro desse espaço físico da saúde. Identificar, acolher e encaminhar situações de violência envolvendo homens, isso é também muito importante. Desenvolver campanhas sobre prevenção de acidentes, uso de álcool e outras drogas. Incorporar os homens nas ações educativas voltadas para o planejamento familiar. Isso é algo que nós temos feito de maneira muito forte, tem funcionado muito. É trabalhar com a questão da paternidade. Porque quando você trabalha com a questão da paternidade, envolvendo os homens em todas as etapas da gestação, mostrando que isso sim é um papel importantíssimo e para o crescimento também, para o bem-estar do homem também, a gente convida o homem para a área da saúde, não pelo viés da doença, e sim pelo viés da paternidade, pelo viés da vida, pelo viés da educação, da criação, da responsabilidade. Então, acho que faz toda a diferença você convidar pela doença e você convidar por algo que, de fato, tem uma visão social muito positiva. E temos desenvolvido várias estratégias com relação a isso. Outra ação que tem sido feita são orientações de sensibilização da população masculina de 40 a 59 anos sobre as medidas disponíveis para a detecção precoce do câncer de próstata em pacientes sintomáticos e ou com histórico familiar, entre outros agravos também do aparelho geniturinário. E ressaltando que nós trabalhamos no Ministério da Saúde, principalmente tendo dois documentos, trabalhando em cima do que o INCA tem colocado, que é falando que o rastreamento populacional do câncer de próstata não deve ser feito, isso aqui os estudos indicam e é a postura no momento do INCA, e também a partir do que o CAB, que é o Caderno de Atenção Básica, o CAB número 29, ele dá orientações muito claras para o profissional da saúde. Então, esses são os documentos base que nós trabalhamos com esse tema daí. E ressaltando que, de maneira como um todo, a questão, até estava vendo antes de vir para cá, uma fala do ministro Padilha sobre a questão do câncer especificamente, que o ano que vem vai ter um aumento da verba do Ministério da Saúde, que o câncer, no caso estou falando todos, essa patologia, todos os cânceres, vai, de fato é visto e vai ser visto mais ainda como uma prioridade para o Ministério. Bom, aqui só algumas ações para finalizar aqui essa fala. Como é que nós temos implementado a Política Nacional de Atenção Integral à Saúde do Homem? Nós temos trabalhado principalmente com essa ideia de criar portas de entrada para a saúde do homem. Criar portas de entrada, facilitar a chegada do homem nesse espaço. Então, temos desenvolvido várias parcerias. Essa é uma estratégia que nós temos muito forte lá dentro do Ministério. É assim que temos trabalhado e nossa atenção e intenção é continuar trabalhando nesse caminho. Então, temos uma cooperação técnica que começou a ser desenvolvida agora, e eu acho que ano que vem vai trazer muitos frutos com a Polícia Rodoviária Federal, para trabalhar os temas de violências, acidentes de trânsito e saúde mental também.
nós temos uma questão muito grave que foi colocada para a nossa equipe de situações de suicídio que ocorrem de maneira muito recorrente entre os funcionários do sexo masculino da Polícia Rodoviária Federal, por exemplo. Também a questão do uso de álcool também. Então, vê tanto a saúde dos homens que trabalham na Polícia Rodoviária Federal, como também os homens com quem eles atuam, dos caminhoneiros principalmente. Uma cooperação técnica também com a Secretaria dos Portos, que vai vir a reforçar cada vez mais essa ideia de trabalhar com acidentes de trabalho, reforçar essa ideia daí, e também a saúde do homem trabalhador portuário, que nós temos uma gama muito grande, vários portos muito grandes que estão crescendo muito no Brasil, e esses homens têm um trabalho que demanda muito fisicamente e normalmente não cuidam tanto assim da saúde, então a ideia é trabalhar mais isso. Temos uma parceria muito próxima, estamos, na verdade, até porta com porta, parede com parede no Ministério, com a Coordenadoria da Saúde da Mulher. E toda a ação que fazemos com relação à paternidade tem se desenvolvido junto com a rede Cegonha, para trabalhar ações de saúde sexual e reprodutiva e paternidade também. Parceria com a sociedade civil também, como já falei, todas quase as campanhas educativas que realizamos, nós temos parceria com alguma organização da sociedade civil para justamente trazer esse olhar de fora. Eu acho que quando a gente fica muito dentro do nosso campo, a gente perde às vezes o olhar dissonante, aquele olhar, aquela voz, aquela opinião que é diferente da nossa às vezes. E é com isso que a gente vai justamente aprender e poder crescer com a política. E a sociedade civil tem atuado muito em parceria com a área e tem fortalecido muito o nosso trabalho. Também o trabalho junto com a academia, junto com as universidades. Nós temos, eu viajo até, não sei se vou poder ficar aqui até o final mesmo, que eu viajo para Florianópolis hoje, onde nós temos uma parceria com o curso de pós-graduação em saúde pública da Universidade Federal de Santa Catarina, para desenvolver, eu acho que essa é uma novidade, uma coisa interessante, que no ano que vem nós teremos um curso de educação à distância, que será dado para, no mínimo, 3 mil profissionais de atenção básica, ou seja, médicos, enfermeiros e dentistas, para atuar com a questão da violência entre parceiros íntimos. Ou seja, como é que eu lido com uma mulher que chega no espaço da saúde e que sofreu violência? Ou com um homem, que acontece muito, que chega no espaço da saúde e quer até conversar sobre o que está sendo vivenciado na casa dele, mas ele não faz ideia como fazer isso. E ele sabe que também, normalmente, o que acontece é que a pessoa, que esse profissional, não sabe como lidar com aquilo. Então, a partir daí, eu já não vou me abrir, né? Porque... E, de fato, é até complicado a gente cobrar dos profissionais de saúde que lidem com isso no seu cotidiano, quando nós sabemos que praticamente nenhum curso da saúde tem em seu currículo a temática de violência doméstica e familiar. Não aparece. Então, como é que a gente quer que você saiba como parar e conversar com o usuário ou a usuária que chega lá, se você nunca viu isso na sua formação, se você nunca participou de um curso? Então, esse curso está sendo desenvolvido em parceria com a Universidade Federal de Santa Catarina e será lançado no ano que vem. Outras parcerias também muito importantes para a política têm sido com o Instituto Fernandes Figueira, com o IFF, no caso a Fiocruz, um projeto que tem como título Fortalecimento e Disseminação da Política Nacional de Atenção Integral à Saúde. Ou seja, a Fiocruz tem dado todo o apoio para a área na parte de pesquisa. A gente tem que conhecer, afinal, o que é que funciona e o que é que não funciona para trabalhar com a saúde do homem. Esse é um campo muito novo ainda, principalmente no Brasil, mas a gente tem avançado muito, como eu já falei, mas a gente precisa de pesquisa. E a Fiocruz tem atuado nesse intuito, desenvolver pesquisa, desenvolver material e repassar essas informações para a área. Outro projeto junto com a Fiocruz tem sido os cuidados masculinos voltados para a saúde sexual, a reprodução e a paternidade a partir da perspectiva relacional de gênero. Ou seja, uma outra informação, um outro trabalho que vem para fortalecer esse trabalho que a gente tem desenvolvido com relação à paternidade. E também uma parceria, também vários contatos e parcerias com o Sistema ONU para campanhas educativas e para o desenvolvimento de fóruns de discussão, de congressos. Também é algo que tem sido realizado. E eu gostaria só de falar, até voltar aqui nessa parte que eu acabei de falar da violência doméstica, eu acho que todo mundo aqui está ciente que nós estamos em pleno desenvolvimento da campanha do período de 16 dias de ativismo pelo fim da violência contra as mulheres. Então, começou no dia 25, vai até o dia 10, e no dia 6 tem um dia que é muito significativo para a questão da população masculina, que foi aprovado, se não me engano, em 2006, pela deputada federal Erilin Lopes, aqui mesmo, que o dia 6 é o Dia Nacional de Mobilização dos Homens pelo Fim da Violência contra as Mulheres. Ou seja, é um dia que está marcado já no nosso calendário, que vem para mostrar para a população como um todo que violência contra a mulher não é um problema da mulher. A violência contra a mulher é um problema de homens e mulheres e de todas as instituições que existem nesse país. Seja essa casa, seja o Ministério da Saúde, seja a Educação, a igreja, as igrejas, enfim,
as empresas têm que se mover muito também com isso. E aí essa campanha vem para trazer um pouco essa discussão que eu acho, de fato, muito importante e também uma questão de saúde, uma questão de saúde pública e também uma questão de saúde para os homens, já que, como nós sabemos, infelizmente, mais ou menos 70% no mínimo das mortes de mulheres nesse país são seus parceiros ou ex-parceiros que assassinam essas mulheres. Então nós temos que ir na raiz disso, que discutir o machismo, discutir o patriarcado, discutir essa desigualdade de poder entre homens e mulheres que gera tais violências. E aqui só é mais um convite para mostrar alguns desses produtos que têm sido desenvolvidos. Aqui nós temos um caderno de uma revista científica chamada Ciência e Saúde Coletiva, que foi lançado há 2 anos atrás, que tem como título um caderno inteiro voltado para homens, saúde e políticas públicas. E ali é um dos produtos da Fiocruz, que é o perfil da situação da saúde do homem no Brasil. E aí aqui fica como um convite, esse espaço que eu falei é muito pequeno, mas de quem tiver interesse, quem quiser dialogar, eu acho que o espaço da frente parlamentar vai ser riquíssimo para isso, deputado, e eu acho que a gente tem que aproveitar esse espaço, de fato, desenvolver mais momentos como esse, porque só vai fazer enriquecer esse campo de trabalho e de atuação importantíssimo para a saúde da população brasileira, mas também a própria área, a área técnica da saúde do homem, que fica logo aqui pertinho, dá para ir a pé até para lá. E as portas estão abertas todos os dias de semana para qualquer deputado ou deputada ou assessor, o que for, que queira chegar lá e se informar, ou então que queira convidar a gente para cá para dialogar, para ter mais informação do que tem sido desenvolvido. Então, fica aqui o convite, estão aqui as informações. Esse daqui é um pôster que foi lançado agora na campanha em agosto para fazer, parabenizar os pais, né? Ele traz uma informação que eu acho que é interessante, que é o que a gente tem, de fato, tentado pensar isso nas nossas ações, que é pela valorização do afeto e cuidado dos homens com as suas crianças. Eu acho que se a gente demonstra afeto e cuidado com as nossas crianças, a gente vai passar a também ter esse mesmo afeto e esse mesmo cuidado com a nossa saúde, com a saúde da nossa companheira, com a saúde do nosso companheiro e com a saúde da nossa família como um todo. Então, acho que esse caminho é um caminho interessante e é nesse sentido que a gente tem trabalhado lá na área técnica da saúde do homem no Ministério da Saúde. Muito obrigado. Obrigado, doutor Daniel, pela bela palestra. Nós gostaríamos só de registrar a presença do doutor Turra, urologista e suplente de senador do Rio Grande do Sul, doutor Rômulo, representante da Sociedade Brasileira de Urologia aqui de Brasília. Agradecer a presença do padre Zé Linhares e da deputada Rosane. Registrar também a presença do doutor Zé Maria Ganho, que é ex-procurador do Estado do Espírito Santo, atualmente advogado, tá? Representante também do Instituto Votorantim, tá? E está aqui presente o senhor Roberto Ruggeri. Vamos para a segunda palestra, com a palavra ao doutor Agnaldo César Nardi, presidente da Sociedade Brasileira de Urologia. Aproveitar e parabenizar o doutor Agnaldo pelo belo evento realizado em Natal, Congresso Brasileiro de Urologia, realizado há cerca de 15 dias atrás. Desculpe. Muito obrigado, deputado Jorge Silva, pelas palavras. Gostaria de parabenizá-lo pela essa iniciativa da criação da Frente Parlamentar de Saúde do Homem. E nós, como sociedade de especialidades, ficamos muito contentes vendo que o Ministério da Saúde apoia. Os parlamentares estão apoiando. Então, a gente tem tudo para realmente crescer uma política pública intensa e adequada para o homem no Brasil. Eu vou falar um pouquinho, o Daniel fez uma belíssima explanação sobre os problemas do homem no Brasil, e eu vou procurar não me falar muito, mas o problema é que, desde a criação do SUS, nós não conversamos muito sobre problemas do gênero, né? Talvez aqui em 94, nessa conferência internacional do Cairo, foi a primeira vez que foi abordado esse tema de problemas de doenças do sobregênero. Em Pequim, em 95, as mulheres já cresceram e criaram a sua própria conferência mundial sobre a mulher. Enquanto nós, médicos, realmente ficamos a ver navios aí até 2006, quando teve esse grande ato. Em 2007 foi a criação da área técnica de saúde do homem pelo Ministério da Saúde. Em 2008
a formulação dessa estratégia nacional, a publicação dos princípios e diretrizes da Política Nacional de Atenção Integral, que foi feito junto com as sociedades médicas especializadas, a psiquiatria, a cardiologia, a urologia. Foi um trabalho muito brilhante do ministro Temporão, que conseguiu agregar a massa científica desse país no sentido de desenvolver essa portaria. Então, essa portaria foi instituída em 2009, e de 2009, então, até 2011, foi o início efetivo dessa implantação, né, em 26 projetos pilotos em municípios selecionados. O seu Daniel já falou, mas eu vou ressaltar que a cada 3 pessoas que morrem no Brasil, 2 são homens. A cada 5 pessoas entre 20 e 30 anos, 4 são homens. Nós vivemos 7,6 anos menos que as mulheres. Em 2007, 16 milhões de consultas aos ginecologistas no SUS, enquanto 2 milhões de homens ao urologista. É brutal essa diferença. Todas as situações, como foram faladas, tabagismo, alcoolismo, alimentos ricos em gorduras, violência, DST, AIDS, acomete mais homens. E temos também todos esses aspectos socioculturais na nossa sociedade, na sociedade latina, de uma maneira geral, isso não é específico do Brasil, mas todos os países de origem latina têm essa característica, né? De que temos medo de descobrir doença, nunca vamos adoecer, somos indestrutíveis, não procuram o serviço de saúde regularmente, não fazem atividade física regularmente. Enfim, essa não é só uma característica do Brasil, mas totalmente do homem latino. Enquanto as mulheres souberam reconhecer a sua fragilidade, nós homens não, continuamos nos achando indestrutíveis. Haja vista o exemplo da criação da Secretaria Especial da Mulher em 2003, que tem um status de ministério, está ligado diretamente à presidência da República no Brasil. Então, as mulheres souberam realmente capitanear, entender a sua fragilidade e se agrupar socialmente, academicamente, inclusive, também. É também interessante dizer da Constituição Federal de que é a família, a sociedade e o Estado que também tem que amparar as pessoas idosas de maneira igual. E a expectativa de vida ao nascer no Brasil hoje é de 74 anos. E quem chega aos 70 tem mais 14 anos de expectativa de vida, ou seja, todos nós vamos viver até os 84 anos. Isso é bom? Eu não sei. Em 2025, 30 milhões de homens no Brasil terão mais de 60 anos de idade. Qual é o perigo social, e político, econômico, financeiro e de saúde que nós estamos a viver? Não daqui... Não no futuro, o futuro é aqui agora já, daqui 10 anos. Então vejo aqui essa expectativa da Nações Unidas, que essa pirâmide populacional aqui vai se transformar num barril, não é mais pirâmide, mas é barril, e com todos os problemas que isso ocorre. Isso acontece tão rapidamente no Brasil, que faz lembrar o Fernando Pessoa, que diz, quando quis tirar a máscara, estava pregada a cara. Quando atirei e me vi ao espelho, já tinha envelhecido. O que aconteceu na Europa em 100 anos, acontece no Brasil em 10. E essa é a transição demográfica, os problemas da transição demográfica que nós estamos vivendo. E que isso tem a ver com a nossa, com a minha aula aqui, a apresentação para vocês. A urologia trata de doenças do câncer de próstata, de rins e de bexiga, que estão relacionados ao aumento da longevidade humana. Trata de hiperplasia benigna de próstata, que também está diretamente relacionado ao envelhecimento, à incontinência urinária e os distúrbios de hormônio no homem, que acabam levando a maior morbidade, com fraturas ósseas, gastos desnecessários para o Estado, totalmente preveníveis. Então é óbvio que temos hipertensão, diabetes, tabagismo, alcoolismo, mas também temos problemas urológicos. E a nossa intenção aqui da urologia, do planejamento familiar, as doenças da próstata, sexualidade humana, litíase urinária e câncer de pênis como os principais agravos que nós devemos dar ênfase nas políticas públicas de saúde aqui no Brasil. Falando um pouquinho do câncer de próstata, como o Daniel citou, realmente o SUS, no seu caderno 29 da atenção básica, diz de maneira equivocada que não deve-se fazer rastreamento algum para homens brasileiros. Eu disse equivocada porque existem dois tipos de rastreamento. Um que se chama populacional, ou seja, aquele que é obrigatório, todo mundo deve fazer. E o outro que chama
oportunístico. Ou seja, todo homem deve ser avisado que existe um problema e, quando procurado um médico, deve ser examinado a sua próstata. Então, é esse que nós queremos aqui no Brasil. Principalmente para um grupo de pessoas que tem mais incidência e maior probabilidade de ter câncer de próstata, que são os afrodescendentes, ou aqueles pacientes que têm cor de pele negra, que são a sua maioria. Nós somos a maioria nisso no Brasil. Os homens que têm antecedentes familiares, ou seja, quem teve avô, tio, pai ou mãe não, desculpa, com câncer de próstata, ou irmãos, esses também têm maior chance de ter câncer de próstata. E os pacientes que têm obesidade, porque esse câncer de próstata é muito mais agressivo desse grupo de pacientes. Então, para esse grupo de pacientes, o Estado deve prover o rastreamento. Não é para todo mundo, porque nós não teríamos demanda financeira para resolver o problema de todo mundo. Isso aconteceu nos Estados Unidos e na Europa, eu tenho certeza que o Dr. Evandes vai comentar sobre esses trabalhos recentes, que a mortalidade pelo câncer de próstata na Europa e nos Estados Unidos diminuiu 40% nos últimos 15 anos. E isso, obviamente, se deve ao rastreamento. Bom, mas enfim, um a cada 6 homens terá câncer de próstata durante essa vida. Estatísticas recentes agora dessa semana do INCA, a perspectiva é que em 2013 serão 69 mil novos casos de câncer de próstata no Brasil. Isso é galopante esse aumento, porque em 2012 a expectativa era de 63, e que está pulando para 69, quase 10%. Enfim, nós também queríamos saber o que o homem pensa sobre isso. Em 2009 fizemos uma pesquisa junto com o Datafolha, e metade dos homens brasileiros nunca foi urologista. Quem vai anualmente é 34% da população. E, infelizmente, essa população é aqueles que têm plano de saúde, que têm, ou privado, que têm entre 50 e 70 anos, que estão da classe A e B, que têm, no mínimo, estudo médio superior. Enfim, não é o grande grupo da população brasileira. E quando perguntado, mesmo para esse grupo, que é um grupo que teve estudo, quais eram os sintomas, eles erraram. Eles acham que o câncer de próstata tem sintomas como dor para urinar, sente dor, urina. Não tem nada disso. O câncer de próstata, na sua fase inicial, não tem sintomas. E é por isso que é a importância de se fazer o rastreamento oportunístico no Brasil. E também nós quisemos saber como é que o homem ia até o urologista. O que foi espantoso de ver, que mais de 80% dos homens foram ao consultório médico orientados ou com a faca no peito das suas mulheres. Nós não sabemos se foi só uma conversa ou se realmente foi uma pressão grande das mulheres que leva os homens à consulta médica. Mas é nesse grupo populacional que talvez a gente tenha que agir, Daniel, que são os familiares dos homens, né, que é provado já que, se a gente quiser ter alguma assertividade nesse assunto, a gente tem que apoiar na família. Enfim, eu não vou falar mais sobre câncer de próstata, depois a gente pode discutir isso. Só queria lembrar também de um outro estudo que nós fizemos em 2005, no estado de São Paulo, onde nós vimos que 30% dos pacientes que tinham sistema, que eram provenientes do Sistema Único de Saúde, tinham doença avançada no momento do diagnóstico. Esses pacientes que têm doença avançada perdem a oportunidade de ficar curados e obrigam o Estado a gastar enormemente com eles. Enquanto que os pacientes de convênio, essas taxas não ultrapassavam 20%. Eu vou passar esse aqui também e vou lembrar que para o câncer avançado de próstata, aqueles 30%, o Ministério da Saúde gastou em 2012, segundo fonte do DataSUS, 127 milhões de reais com remédio, um remédio que se aplica mensalmente. Mais 20 milhões de reais com quimioterapia, enquanto que a orquiectomia, que é uma cirurgia que substitui a célula que produz a testosterona, que é a célula testicular, gastou-se somente 1,5 milhões de reais. Ou seja, nós estamos gastando dinheiro de forma talvez equivocada, que é preciso discutir esses números e saber o que está acontecendo e por que esse tratamento está sendo feito dessa maneira no âmbito do SUS. E por isso, então, o Novembro Azul, que nós acabamos de ter agora aqui com o apoio do Congresso Nacional, foi muito importante porque impactou 30 milhões de pessoas, distribuímos 1,5 milhão de folders e 25 monumentos foram
iluminados nas cidades brasileiras. Os urologistas promoveram 250 aulas no Brasil para público leigo, explicando a situação sobre o câncer de próstata. Eu concordo muito com o Daniel, que é muito melhor você atingir o homem através de uma maneira positiva, com afeto, com carinho, com a vida, que é o nascimento de um filho, mas também é importante ver esse grupo de homens que estão morrendo, e que não são poucos, representam 15 mil homens no Brasil por ano. E agora eu vou falar também sobre um outro assunto que é extremamente degradante para todos nós brasileiros, que é o câncer de pênis. O câncer de pênis, para que vocês saibam, não existe na Europa, nos Estados Unidos, em Israel também não existe, principalmente porque lá em Israel tem o problema religioso da circuncisão neonatal. Mas o câncer de próstata, o câncer de pênis, ele tem dados do Brasil que superam a Índia e superam o Egito. Nós temos em média 1000 amputações de pênis por ano no Brasil. Isso pode parecer pouco, mas para esses 1000 pacientes aqui, eles não perdem só o pênis, perdem também a sua alma. Então é uma doença muito importante, que é aqui no Maranhão, por exemplo, nós temos um caso novo a cada 13 dias. Lá a incidência do câncer de pênis, assim como nos outros estados do Nordeste, é maior do que o câncer de próstata. E isso é regionalizado, principalmente em áreas pobres, áreas do sertão, áreas onde não tem acesso ao médico e áreas que não tem, que o nível de socioeconômico é muito baixo. E esse câncer de pênis, ele depende de higiene genital como principal fator de risco, a fimose e as doenças sexualmente transmissíveis, principalmente o HPV. Esses são os três fatores de risco do câncer de pênis. Nós fizemos um mutirão de cirurgia de fimose no Maranhão em 2009, e de 85 pacientes operados de fimose, fimose é quando a cabeça do pênis não pode ser exposta, desses 85, 7 tinham câncer de pênis que não eram diagnosticados. Então, obviamente, que nós temos que fazer um programa de nessas regiões onde existem problemas endêmicos do câncer de pênis, operar esses pacientes que tenham fimose. Essas são a campanha que nós fizemos através de um vídeo, nós utilizamos de uma maneira também muito lúdica, o Bumba Meu Boi, e esse aqui é o Dr. Uro, que conversava com seus pacientes. Havia um vídeo, nós fizemos uma carreta, fomos em 20 cidades do interior do Maranhão, e as pessoas podiam assistir um vídeo onde se explicava como se limpa o pênis, que as pessoas não têm culpa de não saber como se limpa o pênis, e depois assistir o vídeo, que durava 4 minutos, eles podiam cortar o cabelo e levar um sabãozinho para casa, escrito câncer de pênis. Com isso, também levava um gibi para os seus filhos, que mostrava de maneira muito lúdica como que deve ser a higiene genital. Esse projeto teve apoio da Força Aérea Brasileira. Aqui são os urologistas voluntários do país, que se dirigiram a 5 capitais do Norte e Nordeste. Nós fizemos reuniões políticas com os secretários de saúde. Esse aqui é o ônibus que ficou percorrendo os vários estados do Nordeste. Aqui a população assistindo os vídeos. Enfim, nós também insistimos que a gente tem feito isso rotineiramente. Em setembro agora houve mais um programa desse tipo. É óbvio que a sociedade não tem recurso suficiente para ter o que a gente esperava, mas a gente espera que cresça uma parceria com o Ministério da Saúde e também abordar essa doença, que é uma doença maléfica. E aqui é o nosso garoto propaganda, o Zico, que fez tudo graciosamente, nada cobrando da sociedade pela sua participação. Esse é o sabonetinho e esse é o folder que as pessoas levavam para casa. Então, nós temos algumas propostas, né, para melhorar a implantação da política integral de saúde do homem, né? A primeira é implantar a lista de procedimentos novos. A lista de procedimentos urológicos no SUS tem 20 anos. Essa lista está totalmente estudada, totalmente reformulada. Na semana passada, houve uma reunião com a média complexidade, com o Dr. Fugolin, em São Paulo, e o Dr. Paulo, junto com membros da Sociedade Brasileira de Urologia. E nós esperamos que o ministro assine essa portaria, modernizando as tarefas, modernizando os procedimentos urológicos do SUS, que eles estão muito defasados. O cálculo urinário, por exemplo, não tem código para ser tratado de maneira minimamente invasiva. É necessário fazer uma cirurgia aberta e hoje em dia a gente não trata mais assim os nossos pacientes. Também
né, nós nos propomos, e eu acho que a frente parlamentar vai ajudar muito nisso, a desenvolver uma linha de cuidados, uma linha de cuidados específica para o câncer de próstata, para a sexualidade humana, para a doença benigna da próstata, que afeta muito mais homens do que o câncer, propriamente dito, né, para tratar o câncer de pênis e, quem sabe, erradicar essa moléstia nefasta no Brasil nos próximos 20 anos. Equipar os hospitais do SUS para o diagnóstico e tratamento das doenças urológicas. E é esse o nosso hiato que nós temos no plano de atenção integral à saúde do homem, porque o urologista está solto no SUS. Ele não tem um local de atendimento. Então, o que acontece com a unidade básica de saúde e a estratégia de saúde da família é que não tem onde encaminhar o seu paciente para ser atendido pelo urologista. Isso seria resolvido através da criação dos centros de referência em saúde masculina já nos hospitais públicos existentes no Estado. Nós não queremos criar uma outra estrutura, mas sim utilizar a mesma estrutura, contratando profissionais, contratando médicos urologistas, capacitando os médicos da estratégia de saúde da família e das unidades básicas para que eles possam encaminhar os pacientes adequadamente e possam resolver lá mesmo, na unidade básica, a grande maioria dos problemas através dessa capacitação junto com os urologistas. Acredito também que os centros de referência devem ser ampliados com cardiologia e a psiquiatria num projeto piloto e que isso vai favorecer muito o homem brasileiro, que eu tenho... Não tenho dúvidas disso, que isso pode acontecer. E também efetivar essa proposta de câncer de pênis zero. É possível isso acontecer com educação e com a participação de toda a comunidade, não só do Estado brasileiro, do Ministério da Saúde, mas das sociedades de especialidades, das sociedades integradas, das várias instituições que cuidam do homem, como o PAPAI, como o PRONUNDO, já citados pelo Dr. Daniel. Eu acredito que esse é um problema que a sociedade brasileira deve ver, porque esses pacientes que estão excluídos da informação e que têm câncer de pênis, eles são os menos culpados de ter essa moléstia. Eu queria, então, agradecer, dizendo que a gente apoia também o maior financiamento da política, né, da saúde pública no Brasil, né, que essa iniciativa popular aqui, que visa destinar no mínimo 10% da receita bruta da União para a saúde. E dessa maneira eu tenho certeza que o Ministério da Saúde poderá aplicar e desenvolver todos os projetos que são necessários para esse nosso Brasil querido e tão maltratado em relação ao homem como nós estamos vivendo até hoje. Muito obrigado, Jorge, muito obrigado a todos. Obrigado, doutor Nardi, pela bela palestra. Dando andamento, vamos chamar a doutora Carmita Ábido, representante da Sociedade Brasileira de Psiquiatria. Boa tarde a todos. Muito obrigada pelo convite. Em nome do Dr. Antônio Geraldo, eu vou falar para vocês a respeito de aspectos atuais da saúde mental do homem. E, nesse sentido, eu gostaria de falar que nós vamos estar comentando basicamente dados mundiais e dados brasileiros, comparando a nossa posição em relação à saúde mental mundial. E começo, então, falando que o que a gente quer para esse homem é que ele tenha qualidade de vida. E para que ele tenha qualidade de vida, ele precisa estar bem nesses quatro quesitos. Um homem que trabalhe no que gosta, um homem que tenha a possibilidade de fazer o lazer que ele queira, porque a saúde permite, e que ele tenha uma convivência familiar sem a necessidade de um cuidador, uma cuidadora, que ele possa então ter saúde para essa convivência ser agradável e, por fim, que ele faça sexo com satisfação. Então, nesse sentido, um dos pilares da qualidade de vida é também a vida sexual, e eu vou falar um pouquinho disso também. Então, vida, qualidade de vida, satisfação com a nossa vida, e essa satisfação vem de saúde física e
também saúde psíquica e emocional. Então, a Organização Mundial de Saúde define essa situação como sendo resultante de todas essas áreas contempladas, o trabalho, o lazer, o sexo e também a convivência familiar. E queria mostrar para vocês alguns dados que são esclarecedores. A Organização Mundial de Saúde mostra que as principais doenças no mundo que levam à incapacitação são essas, né? Começa com, ainda nos dias de hoje, doenças infecciosas e parasitárias, mas seguidas, né, muito de perto das doenças neuropsiquiátricas que acometem no mundo 13% da população. E as cardiovasculares estão perdendo já para as doenças neuropsiquiátricas e, além disso, várias outras, inclusive câncer, atingindo 5 em cada pessoa. Então, entre 10 doenças mais incapacitantes, 5 delas são psiquiátricas e são depressão. Depressão assola o mundo, especialmente as mulheres. Nós temos 2 casos de depressão feminina para cada depressão masculina, mas a gente não sabe se esses homens não estão sendo subdiagnosticados e, por isso, tão menor é o índice de depressão masculina que estima-se na população geral. Além de depressão, o transtorno afetivo bipolar, antigamente conhecido como PMD, a dependência do álcool, a esquizofrenia e também o transtorno obsessivo compulsivo. Tudo isso ocorre em homens de uma forma bastante contundente. 14% da carga global de doença é atribuída, portanto, aos transtornos mentais, 13 a 14%, e, pasmem, 154 milhões de pessoas vivem com depressão no mundo, 125 milhões com dependência de álcool e drogas, 26 milhões de esquizofrênicos, 40 milhões de epiléticos, Alzheimer, 24 milhões, e suicídio, 1 milhão ao ano, e daí eu vou mostrar os números masculinos desses milhões todos para vocês. O maior risco dos homens terem esses problemas é eles pertencerem a classes sociais desfavorecidas, menor escolaridade, desemprego e os moradores de periferia, como só ia acontecer. Então, essa população desprotegida vai acabar tendo, em relação às mulheres, o dobro de internamentos. 2 vezes mais homens são internados do que mulheres, 2 vezes mais homens no SUS aqui no Brasil, esses índices são de 2012, com demência, com transtornos devido ao abuso de álcool, a substâncias psicoativas, a esquizofrenia, transtornos de humor e transtornos relacionados ao estresse. Então, no final das contas, nós temos o dobro de homens internados e, com isso, alijados do trabalho, de proteger sua família, de poder conviver com ela e dar qualidade de vida não só para si, mas aos seus familiares. E em relação ao perfil do consumo de álcool, vejam só, 14% dos homens aqui temos com dependência alcoólica, mas mais 11% bebem muito, o que perfaz 1/4 da população masculina fazendo um uso não devido da bebida alcoólica. Esse panorama, né, vai mostrar também que, dentre os usuários de maconha aqui no Brasil, os homens usam 3 vezes mais do que as mulheres, mais de 1% da população masculina no Brasil é dependente de maconha, 1,5% dos homens são usuários de crack versus 0,2% das mulheres. E esse é um número alarmante. E dentre os usuários de crack, 74% já foram internados e 55% das mulheres também. O que leva a um ônus bastante grande e que poderia, talvez, com medidas preventivas, ser evitado. Homens têm problemas de saúde
diferentes das mulheres. Esses problemas estão particularmente relacionados ao estilo de vida dos homens, que é muito mais brutal do que as mulheres na maioria das classes aqui no Brasil, e alguns deles não têm sido reconhecidos tão efetivamente e, portanto, não estão sendo tratados. Eles têm pior saúde física também, e essa pior saúde física leva a quadros psiquiátricos de depressão, de estresse, de pânico e assim por diante, porque o homem, diante de um ataque cardíaco, diante de um diagnóstico de diabetes ou dos sintomas da diabetes e assim por diante, acaba se alarmando e acaba complicando esse quadro com uma comorbidade psiquiátrica. E diria para vocês, com relação aos índices de suicídio, por exemplo, 2/3 dos suicídios que ocorrem são masculinos. Então, a cada 4 pessoas que se matam, 3 são homens. 73% dos adultos desaparecidos de casa são homens. 90% dos sem-teto são homens. E 1 em cada 8 homens são dependentes de álcool. E 78% das mortes atribuídas ao uso de drogas são masculinas. 94% dos presos são homens. E 72% dos detentos homens sofrem de 2 ou mais transtornos mentais. Esse quadro estarrecedor que eu estou apresentando para vocês mostra o quanto que a saúde mental precisa sim ser vista de uma forma bastante abrangente e, se possível, preventiva. E aqui, para vocês terem dados internacionais, esses dados são da Dinamarca em verde, Finlândia em abóbora e Suécia em azul, mostrando que a homens hospitalizados por algum transtorno mental acabam tendo 20 anos de vida menos do que a expectativa geral da população. E isso acontece também com as mulheres, que acabam tendo 15 anos de vida a menos do que a população geral. Portanto, em países bastante desenvolvidos, também a hospitalização em hospitais psiquiátricos leva a uma expectativa de vida bastante reduzida, da ordem de 15 a 20 anos, respectivamente, mulheres e homens. E claro, né, que as doenças e condições médicas vão levar essas pessoas, muitas vezes, a desenvolverem abuso de substâncias e a terem no suicídio, como eu mostrei para vocês, em cada 4 pessoas que se matam, uma delas é homem. E também causas externas devidas ao uso de substâncias, esses homens morrem de acidente, morrem nas mais diversas situações de descuido com eles mesmos, dado o abuso de substância. Não é? Aqui, falando sobre as doenças cardiovasculares e diabetes, pode ser melhor explicada, porque esses homens têm hábitos de vida muito pouco saudáveis. Né? Eles tomam medicação psicotrópica, o que leva a prejuízo da saúde de uma forma geral, sem dúvida. São medicações muito fortes. E o subdiagnóstico e o subtratamento também de doenças físicas a que eles se sujeitam, não procuram um médico. O homem só vai ao médico quando dói, mas quando dói muito, né? Porque uma dor mais leve ele acaba aguentando. E fatores de risco genéticos comuns a transtornos psiquiátricos, a gente sabe, atingem mais homens do que mulheres em boa parte deles. E 87% dos homens cometem crime de violência quando eles estão sob efeito desses comportamentos antissociais. E vários fatores vão predispor à pior saúde mental. Eu queria mostrar para vocês também que isso começa muito cedo. As crianças, veja só, 80%, mais de 80% daquelas que abandonam definitivamente a escola são meninos, versus 20% de meninas. Meninos têm desempenho pior do que as meninas em todos os níveis educacionais. E também homens têm menos suporte social, têm menos amigos. Os parentes, eles têm menor relação do que as mulheres. E também na comunidade eles se colocam menos, são mais fechados. E com isso a possibilidade de um quadro mental eclodir mais precocemente, por falta de suporte, é bastante grande.
estigma também é, em relação à doença mental, é muito grande. E o homem, especialmente, ele tem muito medo de que ele venha a sofrer algum tipo de rechaço ou de prejuízo ao dizer que ele tem uma doença mental. Em curto prazo, nós não vamos mudar essa cultura da população masculina, mas se pode mudar, sim, o que os serviços de saúde podem oferecer. Então, não vamos esperar os homens quererem se tratar para que nós os tratemos. Nós precisamos ir em rumo a eles para buscar, para que eles busquem esse tratamento. E, claro, né, como já falou o Daniel, concordo, sim, eu estou apenas colocando aqui o que ele já tinha dito sobre assegurar melhor tratamento e disponibilizar fármacos. Os fármacos em psiquiatria são bastante numerosos, bastante onerosos para essa população, porque um homem que tem uma depressão, ele vai tomar um medicamento por meses e meses a fio, e se ele não é atendido com bastante precocidade, não só homens como mulheres também, ele vai ter uma depressão crônica. A depressão tem chance de ser tratada quando ela é atendida no seu primeiro episódio e bem atendida, com medicação na dose e no tempo necessário. Quando isso não ocorre, o medicamento é tomado em dose não efetiva e por menor tempo, a chance de um segundo episódio é de 50%. E a chance de um terceiro é medicação para o resto da vida, porque se tornará crônica essa depressão. Então, esses medicamentos que têm que ser tomados a vida toda podem ser prevenidos na medida em que esse primeiro episódio seja atendido, ou melhor do que isso, que ele nem venha a ter essa depressão, se ele puder ter um cuidado preventivo em relação à saúde mental. E os grupos que mais merecem atenção, pasmem, homem é abusado sexualmente? É, sim. Existe, sim, abuso sexual de meninos, e os sobreviventes desse abuso são aqueles que, na idade adulta, estarão mais predispostos a quadros de doença mental. Portadores de transtornos alimentares, cada vez mais têm aparecido homens portadores de anorexia, de bulimia, à medida que também os homens querem se apresentar mais bonitos, mais bem colocados, e essa que era uma exclusividade, né? Um quadro que se pensava exclusivo das mulheres, hoje já se diagnostica cada vez mais em homens, e também estresse pós-traumático, homens que viveram em guerra ou que viveram situações de extrema penúria, acabam desenvolvendo quadros de estresse pós-traumático, o que pode conduzi-los muitas vezes a quadros de saúde mental bastante precária e bastante grave. A Associação Psiquiátrica Americana, já pensando nisso, né, como vocês podem observar, já tem um livro, né, em que ela fala só de homem, em que ela busca atender especificamente os quadros masculinos, falando da infância, da adolescência e do homem idoso, e daí ansiedade, depressão, abuso de substâncias e todos os transtornos psiquiátricos, especificamente do ponto de vista do homem. E, além disso, esse livro também fala de aspectos socioculturais dos homens, casamento, divórcio, autoimagem, agressão, violência doméstica, cultura, etnia, raça, saúde mental do homem homossexual. Então, o estigma também e as barreiras que esse homem sofre e não cuidando da sua saúde mental. Então, é interessante como se percebe que há necessidade, sim, de se estudar a saúde mental do homem e da mulher de forma separada, porque são bastante diversas as situações de vida, as situações do meio, a genética e a forma como cada um deles reage a esses quadros. Agora eu vou falar um pouquinho, esperava que o Nardi falasse, mas acho que você tinha outros assuntos bastante interessantes para falar, que não são tão da nossa área comum. Eu vou falar um pouquinho de como está a sexualidade do homem brasileiro, né, e como os aspectos de ordem mental influenciam no desempenho sexual. O sexo, né, começa com desejo, continua com excitação. Nesse período de excitação é quando o homem se tem uma boa ereção
consegue penetrar, daí ele vai ter o orgasmo e de forma saudável vai ser acompanhado da ejaculação, a partir do que ele acaba na resolução, voltando às condições anteriores de pressão, temperatura, frequência cardíaca, frequência respiratória, que subiram, né, que foram sendo alteradas para cima ao longo do ato sexual. E esses são os transtornos que a nova classificação americana recém-publicada traz sobre a sexualidade do homem. Ele pode ter falta de desejo, falta de ereção, ejaculação precoce ou retardada, disfunção induzida por alguma substância ou medicamento e assim por diante. Então, esse homem, né, vai ter isso em função de uma vida de estresse, uso de drogas, o uso de álcool, além de maus hábitos como sedentarismo, alimentação não balanceada, hipercalórica, portanto, e tabagismo. Então, é muito importante prevenir esses problemas através da educação com bons hábitos de vida, mas se não for prevenido, logicamente ele vai desenvolver doenças e as doenças físicas, como as psiquiátricas, vão levar ao risco de disfunção sexual, entre elas eu vou mostrar quais são as principais. E os medicamentos psiquiátricos, sem dúvida, né, estão no rol daqueles que complicam bem a função sexual do homem, seja antidepressivos, estabilizadores de humor, neurolépticos, ansiolíticos e assim por diante, assim como outros tipos de medicamentos que o homem precisa tomar e ele precisa ser orientado pelo seu médico, que o benefício da medicação é fundamental para que ele remita o quadro que ele apresente. E muitas vezes esses homens deixam de tomar um hipotensor para não perder a ereção, deixam de tomar um antidepressivo para não ter falta de desejo sexual ou não retardar a sua ejaculação. E com isso, os quadros ficam bastante agravados e cronificados. Aqui, para vocês terem ideia, um outro aspecto que a gente precisa pensar é no homem que está envelhecendo. E o homem que está envelhecendo vai chegar a, provavelmente, né, 100 anos. Por exemplo, em 2069, nós vamos ter, a China terá 1 milhão de homens centenários. E nós do Brasil, em 2100, chegaremos a esse mesmo número. 1 milhão de pessoas com essa idade é muita gente e nós precisamos ter trabalhado para que essa fase da vida deles seja vivida com qualidade. Para vocês terem ideia, uma outra projeção, 80 anos, nós teremos em 2050 mais de 5 milhões de pessoas do sexo masculino com 80 anos ou mais e mais de 8 milhões de mulheres nessa mesma condição. Já que estamos envelhecendo, né, logicamente nós vamos ter muitos homens que vão nos trazer aquilo que a gente chama de distúrbio androgênico do envelhecimento masculino, que acomete de 6% de homens em torno de 60 anos a 15, 20% de homens na altura dos 80 anos ou mais, e que vem com uma série de sintomas que preocupam muito o homem e levam o homem ao médico quando ele tem falha de ereção ou quando a sua libido está diminuída. Mas esse homem que tem um quadro de perda muscular, perda da consistência testicular, perda da resistência física, alterações da distribuição de gordura e tudo mais, esse homem precisa ser bastante cuidado, porque essa situação pode, inclusive, atingir do ponto de vista mental, e é muito cada vez mais estudada a relação entre testosterona baixa e a eclosão de quadros de Alzheimer. Então, a demência está bastante relacionada com a baixa de testosterona, e isso, vivendo mais, esses homens vão ter, maior número de homens vão estar vivendo essa situação. E agora eu trago para vocês alguns resultados de dados e estudos populacionais desenvolvidos
pelo meu grupo lá na Universidade de São Paulo. Esse é um estudo que foi desenvolvido e publicado em 2004, com 7 mil brasileiros do país todo. E esse é um outro estudo desenvolvido em 2008, com 8 mil brasileiros de 10 capitais do Brasil, homens e mulheres. Para vocês terem ideia, quem não faz sexo nesse país, né? O país reconhecido sexualmente como muito desenvolvido, mas tem 7% a quase 8% de mulheres que não fazem sexo e não estão preocupadas com isso e por isso não devem ser tratadas. Homens, só 2,5% diz que não faz sexo e não está preocupado com isso. Parece que 97% ou mais dos homens brasileiros faz sexo ou, se não faz, gostaria de estar fazendo. Qual é a média de relações sexuais? 2 a 3 por semana, mas se pudesse, se tivesse tempo, se a vida fosse mais tranquila, gostariam de fazer o dobro do que fazem. Quanto a medos em relação ao sexo, o brasileiro está com muito mais medo de não satisfazer o parceiro ou a parceira do que praticamente preocupação com contaminar-se com doença sexualmente transmissível ou a mulher engravidar sem planejamento, né? Então, a preocupação maior, especialmente do homem brasileiro, os índices em azul, é não satisfazer a sua parceira e isso muitas vezes ele negligencia com o uso do preservativo, por exemplo, e levando a consequências não desejadas. Quanto a falta de desejo, é uma característica muito mais feminina, mas acomete os homens até 5% em torno dos 60 anos. E essa falta de desejo pode estar ligada a doenças mentais como depressão, ansiedade, mas também, como eu falei, pode estar ligada a uma baixa de testosterona no distúrbio androgênico do envelhecimento masculino. A dificuldade para o orgasmo também é uma característica muito mais feminina, embora alguns homens a tenham, né? Quanto à disfunção erétil, no Brasil, nós temos que homens acima dos 40 anos, 45% deles não estão satisfeitos com a qualidade da sua ereção e diria a vocês que, conforme a idade vai passando, a falta completa de ereção em vermelhinho vai atingir 12 de cada 100 homens aos 70 anos. Isso significa que a saúde deles, física e emocional, está comprometida com quadros que vão desde diabetes, hipertensão, dislipidemia, depressão, ansiedade, doenças da próstata e assim por diante. Então, a depressão é um marcador, desculpe, a disfunção erétil é um marcador de saúde masculina, sim, e é por isso que é muito importante nós estarmos sempre atentos e perguntarmos, nós médicos, seja qual for a nossa especialidade, como anda a ereção do paciente homem que nos procura. Quanto a isso, eu estou mostrando nesse quadro que homens que não têm disfunção erétil têm muito menos doença. O quadro das doenças de homens com disfunção erétil é muito mais robusto. Os índices são muito mais altos, como vocês podem ver, mostrando a clara e insofismável relação entre disfunção erétil e doenças que o homem vai adquirindo ao longo da vida. Ejaculação precoce, os rapidinhos no Brasil são quase 26%, né? E sendo que aqueles que desde o início da vida sexual não conseguem controlar a sua ejaculação são 70%, e aqueles que ao longo da vida passam a não conseguir, 30%. E a ejaculação precoce se mantém praticamente constante com o envelhecimento, não, muito pouco ela tende a baixar. Dor à relação sexual. E queria mostrar esse dado aqui interessante, que é qualidade de vida para o homem brasileiro. Eu elenquei 10 itens e eles nos disseram que qualidade de vida é, primeiro, alimentar-se bem, depois, tempo de convivência com a família, em terceiro lugar, fazer sexo satisfatório. Depois ele vai pensar no sono, em trabalhar no que gosta, em praticar exercício. Prevenção de saúde está em oitavo lugar, só perde para hobbies e para férias, né? Então, o homem não está preocupado com a sua saúde,
como ele está preocupado com a sua vida sexual. Agora, com relação à qualidade de vida para as mulheres, elas colocam a atividade sexual em 8º lugar e colocam a alimentação, tempo de convivência com a família, qualidade do sono e depois vem cuidados com a saúde. Portanto, um perfil bastante diversificado. Se o homem soubesse que para ele ter essa atividade sexual satisfatória, ele deveria ter cuidado da sua saúde, talvez nós tivéssemos esse índice colocado bem mais acima. E nesse sentido, eu agradeço a atenção de vocês e agradeço mais uma vez o convite. Muito obrigada e parabenizo a vocês por essa iniciativa tão importante. Muito obrigada. Obrigado, doutora Carmita Ábido. Dando andamento, passamos a palavra para o doutor Evânios Garcia, presidente da Sociedade Brasileira de Oncologia Clínica. Boa tarde, é um prazer enorme estar aqui com vocês. Meu nome é Evânios, eu sou presidente da Sociedade Brasileira de Oncologia Clínica. E é um prazer enorme estar compondo essa mesa junto à Frente Parlamentar de Atenção à Saúde Masculina, que não tenha dúvida, uma situação negligenciada durante muitos anos e que agora tem que ser retomada de uma maneira objetiva, de uma maneira clara e de uma maneira que realmente repercuta e faça uma ressonância de resultados que a gente possa realmente trazer uma qualidade saudável para esse homem de vida. Então isso é muito importante. O meu trabalho foi extremamente facilitado por aqueles que me precederam aqui, então são pessoas que falaram maravilhosamente bem, então o meu tema vai ser muito mais fácil agora de abordar. E, na verdade, o meu tema foi infelizmente, é um tema que não compete imediatamente ao oncologista, mas é talvez uma das searas hoje mais agrestes da relação médica do rastreamento, que é justamente o rastreamento do câncer de próstata para quem, né, quando e como. Então, a gente vai ver no decorrer da aula como é que esse assunto é bem mais complexo do que a gente imagina ser. Então, começando, né, o que é o rastreamento? O rastreamento, ele se compõe de ferramentas que são utilizadas para o diagnóstico precoce de uma doença, né? De maneira que essa doença, ao ser diagnosticada precoce, também tem um tratamento precoce e você mude, assim, efetivamente, a história natural dela. Então, é muito importante que, para um rastreamento, ela tenha que acometer uma parcela significativa da população. Ou seja, uma doença muito rara dificilmente será rastreada. Uma doença mais frequente certamente terá que ser rastreada. E isso, no caso das mulheres, é uma situação muito mais clara, muito mais evidente. Nós já temos hoje o CIS-Mama, né, e o CIS-Colo, que já estão estabelecidos já, né, no programa de rastreamento de mama e de colo do útero das mulheres. E a gente não tem ainda tão eficaz assim nos homens. Ele tem que ter um estágio pré-clínico detectável e precoce, ou seja, tem que ser uma doença que tenha um tempo de evolução X conhecido de sua história para que nós possamos pegá-la nesse momento e, a partir daí, efetivamente interferir na evolução dessa doença, né? Os exames certamente têm que ser acessíveis para toda a população, têm que ser baratos e certamente têm que ter uma boa curaça. Um exame que você detecta menos de 1% da população certamente não é o exame que a gente quer. Um exame que detecta certamente toda essa população seria o ideal, mas é muito difícil que nós tenhamos um exame como esse. Não só isso, mas tem que existir um tratamento efetivo, caso não adianta nada detectar uma doença e não saber como tratá-la, ou não ter como tratá-la, ou pior, ao tratá-la, piorar a situação. Então, isso é muito importante também que seja feito. E a detecção precoce associada a melhores resultados com uma morbidade aceitável. Ou seja, o tratamento não só tem que ser eficaz, mas ele também não pode ser pior do que a doença, senão também não tem graça. Né? Então, todos esses critérios são indispensáveis para a gente discutir um bom programa de rastreamento, não importa qual seja a patologia. Isso é competência de todo o programa de rastreamento. Então, quando a gente vai falar especificamente sobre o câncer de próstata, talvez a situação mais importante, o doutor Aguinaldo já falou agora, é que o câncer de próstata é o principal, é o tumor mais incidente, excetuando os tumores de pele, que certamente são os tumores mais importantes, mas certamente os menos mórbidos que nós temos. Então, de acordo com a estatística do INCA, para 2014, nós teremos 69 mil casos, o que é mais do que os casos de mama, o que é muito mais do que os casos de câncer de colo uterino.
No entanto, nós já temos dois programas bem estabelecidos para essa população feminina. No entanto, nós não temos isso tão claro para a população masculina. O rastreamento está associado ao aumento da sobrevida dos portadores de câncer e também do envelhecer, né? A nossa gente já viu aqui que a população está envelhecendo, essa é uma doença do envelhecer. Então, a gente espera que com o passar dos anos, essa doença tenha uma magnitude maior de impacto mesmo e uma magnitude maior de incidência. E o mais importante, nós traremos benefícios para esses pacientes rastreados e, da mesma maneira, esse rastreamento pode levar a problemas de saúde. De alguma maneira, a gente pode trazer malefício ao diagnosticar esse paciente? Tem alguma maneira? Será que tem algumas doenças que a gente não precisaria diagnosticar? Essa doença tem uma evolução muito heterogênea. Então, o que se pergunta, e que na verdade faz parte de tudo em medicina, tudo tem que ter uma boa relação de custo-benefício, ou seja, aquilo que você vai trazer de benefício não pode ser pior do que você trazer de malefício para esse paciente. É assim que a gente toca, né, e escolhe, seleciona tudo em medicina. Então, o câncer de próstata 2003, né, nós temos especialmente rastreamento de homens jovens, saudáveis, orientados, com as dosagens séricas de um antígeno detectado no sangue do homem, que é um antígeno prostático específico, uma substância que você detecta no exame de sangue simples, né, reduz significativamente o risco de óbito pela neoplasia, de acordo com estudos europeus. Ponto. Pelo menos de acordo com dois estudos europeus. O problema é que esses estudos têm alguns viés e nós vamos estar discutindo aqui. Mas o mais importante, isso traz também um risco de uma sobredetecção, ao contrário de uma subdetecção, uma sobredetecção ou uma superdetecção de doença, né? Que justamente é aquela doença que a gente diagnostica, sabendo que mesmo não tratada, ela nunca se tornaria clinicamente evidente, ou seja, de alguma maneira, quando a gente faz o rastreamento, a gente corre o risco de detectar muitas doenças que, na verdade, não se não diagnosticadas, o homem nem saberia. O doutor Aguinaldo já comentou, essa é uma doença, ela é uma doença surda, é uma doença que não gera qualquer sintomas nas suas fases iniciais, né? Só vai gerar realmente sintomas numa fase bem mais tardia. E o que a gente quer saber é se realmente, nessa fase que a gente detecta, algumas doenças talvez não fizessem a menor diferença de diagnosticá-las, né? Então, é muito importante que a gente não só entenda a detecção, e aí entra o outro dado mais importante que eu vou estar colocando junto. O tratamento dessa doença tem que estar muito relacionado. Nós temos que saber identificar qual é a doença que merece ser tratada e qual é aquela doença que não merece ser tratada, né? Só para exemplificar aqui, nessa publicação aqui de 2011, 90% dos pacientes com câncer de próstata de baixo risco receberam alguma espécie de tratamento oncológico específico, seja cirúrgico, seja radioterápico ou seja hormonioterápico. 90% dos pacientes estratificados como pacientes de baixo risco, provavelmente doenças que não afetariam durante a vida, né, a evolução desse homem. Então, trouxe esse desenho aqui, mas para tentar exemplificar, que quando a gente está vendo um câncer de próstata, nós temos cenários diferentes. Então, nós temos um cenário que é aquele cenário tartaruga, que é aquele tumor que cresce muito devagar e certamente esse paciente vai morrer de qualquer outro motivo da sua evolução natural e não dessa doença, apenas como portador dela. Da mesma maneira, nós temos doenças que crescem e escapam rapidamente. São doenças realmente devastadoras, ou seja, extremamente agressivas, e que essas sim têm que ser reconhecidas o mais precoce possível para ser tratadas. E nesse meio de caminho, um grupo muito mais heterogêneo, que é o grupo intermediário, né, que são doenças que crescem rapidamente e que eventualmente podem sim trazer sintomas aos homens antes que eles possam vir a óbito por outro motivo qualquer. Então a gente tem que saber reconhecer essas doenças, né, identificar, ter ferramentas claras e objetivas para que isso possa ser feito de uma maneira. Para a gente entender, as nossas estatísticas no Brasil são estatísticas ainda muito frustras nessa parte, e a gente acaba se valendo de estatísticas americanas. Isso aqui em 2007, né, a mudança progressiva do padrão do câncer de próstata nos Estados Unidos, e aqui em verde, o diagnóstico daqueles pacientes com doença de baixo risco, que claramente tem a ver com detecção precoce dessa doença, né? Claramente, quanto menor o volume da doença, né, maior a chance da gente colocar essa doença, né, detectá-la num momento de baixo risco, e aí a doença de risco intermediário, a doença de alto risco, e aqui a doença que, infelizmente, ao seu diagnóstico já se apresentou metastática, ou seja, disseminada e sem qualquer possibilidade de ser curada nesse contexto. E aqui entra, né, um dado
mostrando aqui que antes de 1990, nos Estados Unidos, 25% dos homens se apresentavam com doença metastática, né? A doença já debutava com questão metastática, e que, contrastando com o dado do Dr. Aguinaldo, que mostrou na pesquisa de 2005, 30% dos pacientes de SUS em 2005 já abrindo a doença metastática. O homem já chega para o ambulatório para ser tratado e você já diagnostica ele com metástase. Ou pior ainda, ele vem do ortopedista às vezes, ele vem de outro profissional queixando de dor, né, queixando de desconforto alto. E quando você chega para a gente, você descobre a metástase óssea de um primário prostático. Isso aí é uma situação devastadora, uma situação extremamente triste. E veja que já em 2007, apenas 2% dos pacientes, contra quase metade dos pacientes, já detectados numa condição muito mais precoce, certamente muito mais tratável, talvez melhor ainda, talvez nem precise ser tratada. E é esse o papo que a gente está tendo aqui agora. Então, só para mostrar, doenças de baixo volume, doenças de baixo grau histológico e certamente pacientes mais jovens e orientados, né, que com o passar desse, começam a incorporar o conceito do rastreamento, né, começam a ter essa preocupação com a saúde, e esse é o gráfico que a gente vê ao longo de décadas, né, de mudança desse paradigma. E é isso que a gente quer também, de alguma forma, trazer para os nossos pacientes aqui no Brasil. Mas é muito importante que a gente entenda que, a partir de ter esse diagnóstico, existe um custo esse tratamento. Quando você vai tratar esse paciente, quando você quer curar esse paciente, você tem um custo. Então, a qualidade de vida e satisfação entre os sobreviventes de um tratamento de câncer de próstata tem um preço a ser pago, né? Então, a gente percebe aqui em estatísticas também americanas, publicadas no New England Journal of Medicine, que, especialmente relacionando a função sexual e a continência urinária, seja após prostatectomia, ou radioterapia, ou braquiterapia, ou seja, são os tratamentos locais, né, os tratamentos dirigidos à glândula prostática, a gente percebe que existe uma incidência não desprezível aqui, ó, problemas grandes em 26%, 16%, né, problemas importantes, tanto na esfera sexual de potência, quanto também na continência, talvez aqui menos importante, mas não menos deletério. Não menos deletério. Um homem com incontinência urinária, né, que é obrigado, é forçado a ter que usar uma fralda num período muito ativo da sua vida, isso é devastador, uma situação devastadora, sabe? Isso limita muito a vida. Então, a gente não pode estar deixando de contabilizar esse custo terapêutico na assistência do rastreamento desses pacientes. Até que, há mais ou menos um ano e meio atrás, né, o Serviço Americano de Oncologia estipulou que, em relação ao rastreamento nos Estados Unidos, pequena ou nenhuma redução na mortalidade em 10 anos foi obtida, e danos relacionados a resultados falsos positivos, né, ou seja, em relação da biópsia e terapia, incluindo sobre-diagnóstico, sobre-tratamento, né, variando-se os intervalos entre as visitas, né, e os limiares adequados de PSA, totalmente incertos ainda, porque os estudos eles tinham vários intervalos de acompanhamento, uns com 4 anos, outros com 1 ano, né, e outros apenas sobre requisição, né. Então, foi feita uma recomendação contra o rastreamento, o que gerou um tumulto na comunidade médica, né, inclusive vários congressos depois, isso foi extensamente discutido e rediscutido, né, na intenção de que a gente pudesse fazer isso. Na verdade, a despeito disso aqui, também não foi adotada essa recomendação nos Estados Unidos, apesar dessa forte recomendação, não é isso que se adota lá, a maioria das pessoas continua rastreando ainda, então é importante que a gente saiba, a despeito da recomendação, como é que a gente está indo. Esses aqui foram alguns estudos, não todos esses estudos, aqui são os estudos que hoje foram avaliados, né, durante essa avaliação, alguns desses estudos estão subindo, e aqui eu estou colocando alguns estudos que estão em andamento, né. Alguns desses estudos, especialmente os 4 primeiros aqui, são estudos que metodologicamente, cientificamente, eles são muito fracos, extremamente fracos, e na verdade a gente vai desconsiderar. E se a gente pegar pelo menos os 3 principais estudos, né, que é o estudo americano e os 2 estudos europeus, né, o estudo europeu e o estudo escandinavo, que na verdade também compõem o estudo europeu, nós temos aqui uma tabela, e essa tabela aqui já retirada do recém lançado manual da Sociedade Brasileira de Urologia, em que ele já avalia os 3
estudos, né, de uma maneira clara, mostrando o tempo de seguimento desses estudos. Estudos de rastreamento, gente, envolvem anos, envolve décadas, envolve gerações para você identificar um benefício para esses pacientes. Então a gente percebe aqui as diferenças de idade entre esses estudos, né, que vão de 55 a 74, 55 a 79, 50 a 64, os intervalos diferentes que vão de anual a cada 4 anos, a cada 2 anos, o número, né, que foi limítrofe de corte para a gente gerar essa biópsia, você vê que é diferente entre esses estudos como um todo, o nível de contaminação, o que é isso, nível de contaminação? No grupo controle, que era aquele que você não deveria fazer o rastreamento, quantos pacientes acabaram fazendo rastreamento? A gente percebe, especialmente no estudo americano, um índice de contaminação absurdo, abusivo, que na verdade fala completamente contra ele, praticamente mata esse estudo, né? E aí você percebe o benefício que foi gerado nesse rastreamento, não significante nesse estudo, mas também, desculpa, com esse nível de contaminação, é muito difícil. Chegando aqui a 21% no estudo europeu e certamente no estudo escandinavo de 44%. O que mostra uma redução absoluta nisso, né? De 1,07 a 0,4, o que mostra um número para diagnóstico, ou seja, quantas pessoas você precisa fazer rastreamento para poupar uma morte, um diagnóstico, e aí você percebe, no estudo escandinavo, 1 para 12, e no estudo europeu, 1 para cada 37 homens rastreados, o que bate muito com os estudos de câncer de mama e com os estudos de câncer de colo de útero também. É um número completamente compatível com isso. Não é um número diferente do que a gente obtém quando a gente faz rastreamento de câncer de mama. Então, é muito importante que a gente identifique nisso, né, da saúde masculina, que nós temos maneiras de fazer isso, mas isso também tem que ser feito e analisado com muito cuidado. Aqui são as curvas de sobrevida desses pacientes. A gente percebe que, analisando todos esses estudos, não há um ganho de sobrevida. Em compensação, verificando apenas os estudos que são realmente eficazes e cientificamente adequados, e eu nem vou falar tão adequados assim, porque o estudo de rastreamento ele é muito complexo, e aqui a análise crítica desses estudos levaria quase que o tempo todo da aula, a gente vai estar se poupando disso, mas a gente percebe um ganho de sobrevida aqui eficaz aqui no europeu, e certamente aqui uma tendência bastante importante no estudo do grupo escandinavo, né? Então tudo isso tem que ser levado em consideração, mas também não pode deixar de ser levado em consideração que para você fazer esse diagnóstico, a gente tem que realizar uma biópsia. Essa biópsia tem um custo, essa biópsia tem um dano, né? Ela é invasiva. E nisso a gente percebe, né, pelo menos no estudo PROTEX, que é o estudo que está em andamento, com 1.147 pacientes, né, sendo avaliado pacientes que vão desde assintomáticos até com sintomas, a gente percebe aqui, por exemplo, 14% dos pacientes que após a biópsia têm dor, né? Alguns pacientes que fazem febre pós-tratamento, sendo que 5% desses pacientes evoluem inclusive com sepse pós-tratamento, né, nesse diagnóstico, alguns com hematúria, outros com sangramento fecal, outros com sangramento no ejaculado. Então, ou seja, são vários efeitos, claro que a vasta maioria deles são eventos transitórios, mas são eventos que não deixam de ser importantes, que a gente tem que contabilizar também no custo do rastreamento. O rastreamento ele tem esse custo também, né? Tudo isso tem que ser levado em consideração. Então, toda vez que a gente pensa num algoritmo potencial de rastreamento para esses pacientes, que logicamente tem que incluir o PSA e o toque retal. E aí, envolve, entenda, fazer PSA isoladamente não tem valor nenhum para rastreamento. Me desculpe, mas não há valor. Você tem que fazer o PSA e tem que estar associado ao toque retal. E aí começam outros problemas que nós não vamos nem entrar nessa seara, porque aí a gente vai ficar também mais 20 minutos aqui para falar sobre, né, o machismo e cultura, e aí a situação começa a ficar bem mais complicada. Mas, ou seja, a gente pode ir desde um exame de um rastreamento normal até um exame que gera um falso positivo, que aumenta a ansiedade, ou realmente o diagnóstico de um câncer de próstata, que pode evoluir para cura, ou certamente pode evoluir, né, para complicações terapêuticas, né, e o que seria a situação hoje, que seria a mais complexa de evoluir, que é o do sobrediagnóstico, que é aquele paciente que nós vamos dar o diagnóstico de uma doença que provavelmente não precisaria ser tratada, que ela teria uma evolução natural e que não interferiria em nenhum momento, e esse homem morreria com a doença e não desta doença. Então, e aqui a gente vê que a gente pode ter um problema grave nessa situação, e a gente tem que estar sempre entendendo isso. Então, qual o cenário atual que nós temos hoje, né? Um homem que, se tratado, pode ter, inclusive, 50% de chance, né, de uma disfunção erétil e algo em torno de 5% de uma incontinência urinária, quando tratado, para obtenção dessa cura. Um benefício
que corre na casa aí de 20% a 30% na redução da mortalidade, doença específica, não mortalidade global, tá? O que equivale a 0,1% de redução no risco absoluto de morte. E efeitos colaterais que são contrapostos, né, à redução dessa mortalidade por no mínimo 10 anos, que a gente viu pelos estudos como um todo, ainda não conseguiu ver. Então, que maneira a gente pode ter de reduzir esse impacto negativo do rastreamento a partir do momento em que ele é feito? Ou seja, que armas, que ferramentas nós temos para isso? Né? Não tenha dúvida que o doutor Aguinaldo já começou, e aqui a Sociedade Brasileira de Oncologia também vai defender exatamente a mesma coisa. Não um rastreamento populacional, mas sim um rastreamento dirigido, um rastreamento oportunístico, como o próprio nome diz. Restringir o rastreamento a pacientes com risco aumentado, né? Evitar-se expectativa de vida curta ou comorbidades. Se esse paciente tem um outro câncer muito mais agressivo, por que eu vou rastrear esse paciente? Se esse paciente teve um câncer de intestino, que tem um índice de letalidade muito maior que um câncer de próstata, por que eu vou rastrear esse paciente? Tem algum sentido rastrear esse paciente? Tem sentido rastrear uma pessoa de 75 anos com diabetes, pressão alta, reumatismo? Não tem sentido. A expectativa de vida desse homem é muito curta se comparado a um potencial morte por esse câncer de próstata diagnosticado. Então, tudo isso tem que ser levado em consideração. A aceitação de que em todo programa de rastreamento haverá um sobrediagnóstico, mesmo em grupo de risco aumentado. E certamente o que a gente acabou sempre reportando, o rastreamento tem que estar acoplado a um tratamento. E se esse tratamento tem que ser ajustado para a comorbidade, e nunca esquecer que acompanhar um paciente de baixo risco, vigiar esse paciente, até esse paciente ter sintoma ou ter uma doença que clinicamente seja relevante, e aí sim esse paciente possa ser tratado. E eu falo para vocês que no nosso consultório, a gente perde hoje muito mais tempo convencendo um homem a não ser tratado do que de tratar. É tão fácil virar para uma pessoa e falar, você precisa fazer isso? E, no entanto, é extremamente difícil convencer uma pessoa a não fazer nada e explicar para ele que ele tem um câncer e que ele pode conviver com esse câncer muito bem e que ele vai morrer de outra coisa. É muito, muito difícil. Não é fácil convencer isso. Então, a gente tem que estar muito assim. Quando a gente fala de risco aumentado, também já citado, né, a maioria dos casos do câncer de próstata acima de 50 anos, que é a idade pela qual a gente quase sempre preconiza o rastreamento para esses homens, quanto mais velho, maior o risco, mas não necessariamente o risco dessa pessoa morrer dessa doença. São duas coisas. Quanto mais velho, maior a chance de ter câncer. Mas não necessariamente a chance dele morrer dessa doença. Então, muda um pouco a conversa. Como já citado, os afrodescendentes têm um risco maior, né? E esse risco é menor nos hispânicos, nos asiáticos, nos americanos, e as razões ainda são desconhecidas. Certamente, alguns fatores genéticos vão estar envolvidos nisso, né? Uma história familiar com parente primeiro grau, especialmente se nós temos múltiplos parentes acometidos, certamente esse é um paciente que tem que estar, né? Não esquecendo que a maioria dos pacientes de câncer de próstata, apesar disso, não tem. A vasta maioria não tem nenhum desses fatores supracitados aqui. Então, a gente também tem que ter toda essa clareza, tem que ter todo esse discernimento, também para não deixar de oferecer a um indivíduo o rastreamento, né? Então, interessantemente, esse ano teve um evento de urologia na Austrália, e lá foi estipulado alguns consensos, e que, na verdade, são consensos extremamente amplos, mas são consensos extremamente lógicos e que realmente podem nos ajudar a nortear isso. Então, consenso número um, para homens com idade entre 50 e 69 anos, existe um nível de evidência 1. O que é isso? O melhor nível de evidência possível que demonstra que o teste PCA pode reduzir a mortalidade específica de câncer e a incidência de um câncer metastático. E aqui eu expus aqueles dois estudos já mostrando, né, as diferenças de sobrevida nesse grupo, para o grupo controle, e aqui para o grupo escaneado, né, para o grupo que foi rastreado, e a mesma coisa no grupo escandinavo, mostrando que realmente existe uma evidência para isso. E a gente tem que estar claro que essa evidência existe. Em compensação, o dado mais importante, o diagnóstico do câncer, deve ser desacoplado da intervenção terapêutica. Diagnóstico de câncer de próstata não é igual a tratamento de câncer de próstata.
são duas coisas completamente diferentes. Você pode acompanhar, o que não deixa de ser um tratamento. Extremamente importante, acompanhar o paciente, vigiar esse paciente, observar esse paciente, está longe de ser uma opção terapêutica ruim, é uma opção terapêutica muito boa, e é extremamente importante que a gente especifique, reconheça quem é esse paciente, que não precisa ser tratado para evitar todos aqueles dados de morbidade e iatrogênicas que a gente discutiu daqui para cima. Então, aqui eu estou colocando, né, dois estudos agora recém-publicados, que é o estudo Pivô e o estudo Prius, que mostram que a sobrevida de pacientes com doença de baixo risco, né, submetidos à observação e submetidos à prostatectomia radical, tanto morte por qualquer causa, quanto morte por câncer de próstata, são completamente superponíveis. Completamente superponíveis. Ou seja, num subgrupo de pacientes muito claro, nós podemos claramente evitar uma intervenção iatrogênica, uma intervenção que pode piorar a qualidade de vida desse paciente. Saber reconhecer e saber quando não ser agressivo. Por isso que o tratamento deve ser desacoplado. O teste do PSA não deve ser considerado única e exclusivamente per se como uma ferramenta, né? Mas sim como parte de uma abordagem multidisciplinar para detecção. Ou seja, essa pessoa não pode estar só o PSA, só isso, e você só contabilizar. Até porque a maior parte do PSA está associada a outras doenças, como prostatite, né? Doenças como hiperplasia prostática benigna, que são muito mais frequentes do que até o próprio câncer de próstata. Então, a gente não pode, não deve, apenas confiar no PSA como ferramenta única. E daí entra a complexidade da situação desse rastreamento. Então, nós temos outras ferramentas, como as calculadoras de risco, como aquelas desenvolvidas a partir do dado de Rotterdam, no grupo, né, de estudo de prevenção, ou mesmo do PCPT, né, que é outro grupo que também desenvolveu uma calculadora, ou mesmo a do Canadá, e sempre com essa questão em mente, que a gente tem uma doença genética completamente diferente. O câncer de próstata é uma doença que, do ponto de vista genética, do ponto de vista de heterogeneidade tumoral, ele é completamente distinto. A gente nunca pode pegar uma mesma pessoa e falar que ele vai ter a mesma evolução. São doenças que têm prognósticos diferentes, têm evoluções diferentes, e hoje, cada vez mais, com o entendimento da evolução, da adição gênica dessas doenças, especialmente em relação à evolução dos estudos sobre os receptores de andrógeno, a gente começa a perceber que essas doenças são totalmente distintas uma da outra, tanto do ponto de vista de tratamento, de evolução, mas também do ponto de vista terapêutico. Então, a gente vai ter que começar a segmentar toda essa doença e começar a tratar esses pacientes da maneira mais objetiva, mais direta, menos mórbida possível, sempre entendendo como um grupo extremamente heterogêneo de doença. Consenso 4. Existem alguns estudos que mostram que talvez, e isso, repito, é um consenso, mas não é estabelecido, de que fazendo um PSA basal por volta dos 40 anos, na década dos 40 anos, no homem, a gente poderia ter um fator de predição futura muito interessante. Às vezes, um único PSA, e nós temos estudos mostrando que talvez 3 PSAs feitos durante toda a vida do homem possa ser suficiente para que a gente possa definir qual é o paciente que não vai ter absolutamente nada e qual paciente que vai ter uma doença muito agressiva de câncer de próstata, apenas com uma medição, ou às vezes, eventualmente, 3 medições durante toda a vida. Então, perceba que os pacientes por volta dos seus 40 e poucos anos de idade, quando avaliados, né, e quando você tem um PSA baixo aqui, ó, de 0 a 1, de 2 a 3, de 4 a 10, de 10, ou seja, ou valores infra, né, e como é que essa evolução desse paciente em relação ao tempo para o desenvolvimento do câncer é completamente diferente, até um paciente, por exemplo, jovem, que você diagnostica com um PSA de 10, que tem um risco dramático a desenvolver uma doença como essa, isso numa única medição durante toda a vida. Então, quem sabe se eu detectar aqui um único paciente com um PSA de 0,4, 0,3, talvez eu não precise nunca mais durante a vida fazer um outro PSA nesse paciente, a não ser por situações de pesquisa, de investigação de um sintoma, né, de investigação de alguma coisa, mas não para rastrear esse paciente. Os dados disso aqui, gente, são dados menores, a gente tem que tomar muito cuidado, senão são dados totalmente prospectivamente validados, né? O primeiro estudo de validação acabou de acontecer agora e ser publicado, na verdade, será publicado agora em dezembro de 2013, ou seja, está para ser publicado ainda, eu trouxe aqui uma versão publicada apenas na internet, que é o estudo do Vickers, publicado na Journal of Urology, e que mostra que num estudo de uma população pequena, prospectivamente, ele conseguiu provar que isso foi uma estratégia
efetiva, apesar de que o número de pacientes era um número pequeno ainda para a gente poder tirar uma conclusão definitiva. Mas seria uma maneira ótima da gente começar a repensar o nosso rastreamento. E da mesma maneira, o último consenso, aos homens idosos com boa saúde, uma expectativa de vida maior que 10 anos, não deve ser negado o rastreamento de PSA baseando-se única e exclusivamente na sua idade. A gente acabou de ter os dados agora do Ministério da Saúde de sobrevida e 74,6 anos, que é basicamente a idade em que a gente manda parar, que a gente não deve mais rastrear a partir daí. Mas me desculpa, nós no consultório de todos aqui, chegam homens aqui de 70 anos, 75 anos, que são atletas, são pessoas que correm maratona. São pessoas que a gente já entende que aos 70 anos, o brasileiro chegando, ele vai viver no mínimo mais 14 anos. Uma pessoa como essa, quando chega dentro do seu consultório, saudável, sem comorbidades, muito bem estabelecido, a gente não tem por que não oferecer para esse homem. No entanto, da mesma forma, chegam homens com 60 anos no seu consultório que, meu Deus, tabagista, obeso, dislipidêmico, uma síndrome metabólica gravíssima. E esses sim são pacientes gravíssimos quando tem câncer de próstata. São pacientes que têm evoluções extremamente rápidas, extremamente deletérias. Mas que ainda assim são pacientes que, se a gente imaginar, são pacientes que têm um expectativa de vida menor do que aquele outro paciente de 70 anos que chegou no nosso consultório. Então, a gente tem que saber se acoplar também idade, de idade cronológica, de idade biológica. Então, isso é uma coisa importante para a gente estar poder fazendo isso. Esse aqui, então, aqui não nos compete estar descrevendo tudo isso aqui, mas é também retirado do recém-lançado manual da Sociedade Brasileira de Urologia, mostrando que o rastreamento populacional pelo exame digital e retal PSA está associado ao aumento da detecção. Nível de evidência 1, grau de recomendação A. A gente só precisa saber como fazer isso, mas que não tenha dúvida que há evidência de que isso possa acontecer. Apesar dos resultados conflitantes, estudos de autoevidência mostram redução na mortalidade câncer específica relacionada a tratamento, rastreamento e tratamento precoce, seja ele cirúrgico, radioterápico ou nada. Ou acompanhamento, não deixa, a gente pode ser nível 1, grau de recomendação B. E aqui vem toda uma série, né, de nível de evidência, paciente de alto risco, recomendação de biópsia prostática, né, todos os dados que são importantes e que estão disponíveis nessa publicação para a gente estar discutindo e vendo como deve a gente deve estar procedendo, e esse é um manual que deve estar na cabeceira do urologista, né? Porque, entenda, o rastreamento compete ao urologista. E tudo que eu falei aqui para trás agora, entenda, não é importante só rastrear. É importante rastrear e saber o que fazer com esse paciente depois. Saber o que fazer com esse paciente é realmente importante, né? Então, sim, nós devemos rastrear, mas com muitas ressalvas, né, o que eu falei, rastreamento, como já citado, um rastreamento oportunístico, né, ou seja, evitando a sobredetecção, especialmente evitando o sobretratamento desses pacientes, né, para a gente obter uma relação de risco-benefício, né, mais favorável comparado ao que a gente vê hoje, né, entendendo a inacurácia do PSA em diferenciar esses diferentes pacientes, por isso a importância da seleção, reconhecendo a morbidade da biópsia e dos tratamentos disponíveis hoje, avaliando, logicamente, como todo programa de rastreamento, o custo, o impacto econômico que isso terá sobre a sociedade, né? E avaliando se isso se justifica, e realmente, talvez o mais importante, quando você tiver com o seu paciente na sua frente, o paciente individual, você não pode estar pensando em população, sempre compartilhar essa decisão de acordo com as informações e consentir, essa informação tem que ser compartilhada e tem que ser consentida. Então, isso é muito importante que a gente esteja avaliando todos esses dados, uma aula talvez um pouco mais técnica que as que me, né, vieram aqui atrás, mas para mostrar a magnitude da complicação desse impacto. É um prazer enorme estar aqui com vocês hoje e espero que essa frente se tenha o maior sucesso desse mundo. Obrigado pela atenção. Obrigado, doutor Evânio, pela bela palestra. Vamos dar continuidade, passando de maneira bem objetiva e rápida para os debates, e eu abro a palavra para a deputada Rosane Ferreira. Muito, muito rapidamente, deputado Jorge Silva, apenas para parabenizá-lo por esse momento, e bem como aos expositores. Infelizmente, tive que me dividir na tarde de hoje entre mais duas comissões que estavam acontecendo em plenário vizinhos a este, mas faço questão de ter acesso às notas taquigráficas e uma
questão que vou me debruçar é sobre a palestra proferida pelo Dr. Antônio com relação à saúde mental masculina, que é uma das coisas, foi o Dr. Antônio foi a Carmita. É, eu quero me debruçar sobre essa palestra, quando quero ter acesso às notas taquigráficas, porque é uma das coisas que hoje eu estou mais sensível. Nós temos um problema sério, eu quero só deixar isso registrado, com relação à violência contra as mulheres. Eu fui membro de uma CPI, depois de uma subcomissão que aprofundou esse tema. E quando a gente discute a agressão sofrida por mulheres, e quando nós vamos ver com lupa esse agressor, o perfil desse agressor, muitos são dependentes químicos, muitos são alcoolistas, muitos têm transtornos de saúde mental clássicos, são um transtorno bipolar, esquizofrenia. A gente acaba indo mais a fundo e vê que é também um doente. Claro que isso não justifica a agressão, mas é uma outra situação que nós também temos que nos debruçarmos. E eu, como uma profissional da área de saúde, antes de ser deputada estadual e agora deputada federal, eu mais de 20 anos exerci a enfermagem, há uma dificuldade muito grande em cuidar dos homens. A gente realmente, a busca ativa colocada, bem no início, eu vi uma das primeiras falas, e acho que foi você, Daniel, que falava da busca ativa, é essencial para cuidar dos homens, porque a mulher ela acaba vindo para o serviço público, né? Primeiro com o filho na barriga, depois com o filho para vacina, ou depois na sequência, a gente acaba chegando próximo das mulheres. E o homem aí vem para o serviço público muito timidamente. Né? E se nós não tivermos uma política de ir à busca, de estar dentro, prevenindo isso como uma forma de racionalizar até os custos do Sistema Único de Saúde, nós não vamos lograr êxito. Nós temos que buscar. Parabéns a Vossa Excelência por trazer esse debate. E eu concluo dizendo o seguinte: nós tivemos o Outubro Rosa e, na sequência, o Novembro Azul. E eu senti todo um movimento da sociedade. Claro que nós temos mais tradição no Outubro Rosa, né, com relação à questão do combate ao câncer de mama, do que no Novembro Azul e o câncer de próstata e outras formas de cânceres que envolvem a população masculina. Mas nós temos muito o que fazer. Eu presenciei o esforço do deputado Jorge Silva de dar visibilidade, estive com o senhor Nagy, com o doutor Nagy, vendo esse trabalho desenvolvido, mas ainda temos muito por fazer. E os senhores e a senhora são essenciais para isso. Parabéns a todos os envolvidos. Obrigado, deputada. Você que é uma parceira dentro das políticas públicas sobre dependência química que nós tivemos nessa casa, podemos estar aqui construindo boas políticas públicas, alterando a lei. Então, me sinto contemplado com a sua fala. Tá? Falando especificamente em Novembro Azul, Outubro Rosa, eu trouxe esse belo exemplo. Olha aqui, acho que um colégio lá do Espírito Santo, numa colégio e faculdade, ele juntou o panfleto do Outubro Azul com Outubro Rosa com Novembro Azul. Tá certo? Então, é um exemplo a ser copiado, tá? Muito bom. Dona Bento, vamos passar a palavra para o doutor Turra. Ao mesmo tempo que parabenizo o deputado Jorge Silva pela iniciativa e aos painelistas pelo debate, eu quero me fazer valer das palavras do doutor Evânios e falar uma linguagem objetiva, clara e que repercuta. Porque eu acho que quando nós discutimos um assunto de tamanha relevância, nós temos que, a partir de fóruns como esse, levar tema de casa para que a gente possa efetivamente melhorar até mesmo a condução da política de assistência à saúde integral do homem e fazer algumas reflexões sobre o tema. Foram colocadas coisas importantes aqui hoje à tarde, independente de dados estatísticos, independente até de questões técnicas como o rastreamento do câncer de próstata e qual é a população, faixa etária mais adequada para que ele seja efetivamente atingido.
Mas eu quero me dirigir mais diretamente ao Daniel, que é o representante, que é o executor, que é o governo, que é aquele que tem a mão, tem a caneta, tem a possibilidade de fazer mudar as estatísticas, de fazer melhorar as estatísticas. Melhorar as estatísticas até mesmo do acesso do homem à procura do serviço de saúde pública e também a diminuir esses números que são tão díspares em relação às mulheres em tantas coisas e em tantos aspectos negativos. Então, Daniel, eu colocaria como um tema de casa para vocês do Ministério, primeiro, responder às propostas que a Sociedade Brasileira de Urologia traz objetivamente aqui. As propostas que falam em equipar hospitais, criar centros de referência, mudança no rol dos procedimentos e efetivamente agilizar esse processo. Então, são propostas que o presidente Aguinaldo trouxe aqui de uma maneira bastante clara e que acho que é o mínimo que podemos fazer. Além disso, a doutora Carmita, aliás, parabéns pela brilhante explanação, trouxe aqui uma proposta também. Então, trouxe um tema de casa, algo que, como dizia o doutor Evânio, tem que repercutir na sociedade. Trouxe proposta de treinamento de equipes. E eu acho que pode haver uma simbiose, pode haver até mesmo uma forma de via dupla entre as sociedades, as especialidades e o setor competente do governo, que cuida da saúde do homem, no sentido de a especialidade fornecer elementos para como deve ser feito o treinamento, doutora Carmita, se assim estiver correto, e efetivamente a política de saúde do homem ser implantada. Eu digo efetivamente ser implantada porque eu conheço os fundamentos dessa política, que são fundamentos sólidos, são fundamentos muito bem elaborados, mas nós precisamos, Daniel, é trazer números, estatísticas, que números e estatísticas que apontem a realidade de onde nós estávamos em 2008, lá no início dessa gestação, e aonde nós estamos hoje. Por exemplo, qual o contingenciamento de verbas que tínhamos lá atrás e quanto temos hoje? Quais são os resultados que nós temos em ações efetivas que você mesmo citou? Então, isso acho que a fórmula mais racional, clara e objetiva é que a gente possa comparar esses números. Então, acho importante para um próximo fórum, deputado, nós já podermos avançar no sentido que a gente possa fazer uma avaliação desse programa. Fazer uma avaliação de qual é o impacto, qual é a repercussão positiva que ele está tendo na sociedade, para que efetivamente nós possamos não só incrementá-lo, mas através do despertar da consciência crítica, da análise de dados, nós começarmos com mais força impulsionar esse que é um programa relevante, importante e fundamental para a saúde do homem brasileiro. Obrigado, doutor Turra. Eu abro o microfone para alguma outra pergunta. Ok. Vamos encaminhar para a finalização. Eu passo a palavra. Não sei se alguém da mesa teria alguma pergunta para ser feita, antes da gente finalizar, algum comentário? Pode, com certeza, antes da finalização. Então, bem rapidamente, só para passar, porque assim, por que a gente transcreve essa situação a respeito da eficácia de um programa de rastreamento, e eu concordo completamente contigo, isso tem que ter números gerados, nós temos que ter um feedback, nós temos que ter um retorno disso aí, porque se isso não for chegar a lugar nenhum, não tem por que ser feito. Então, isso é extremamente importante, que isso gere uma quantidade de informação, que essa informação possa ser traduzida na melhora da eficácia. E nós tivemos agora, recentemente, os dados aí, que eu vou sair um pouquinho da saúde masculina, mas para passar para a saúde feminina, para falar sobre os dados do CISCOLO, que é o Programa de Rastreamento de Colo de Útero, que, na verdade, demonstrou um dado interessante, porque foram feitos vários exames,
mas talvez o dado mais preocupante de todos. Mais de um terço de todos os exames realizados não foram nem processados. Em alguns estados, isso ultrapassou a raia de 50%. Em alguns estados. Entenda, fazer o exame e esse exame não gerar um fim, não gerar um resultado final, é extremamente grave, na medida em que não só o paciente que teve a doença pode não ter sido detectado precocemente, mas também o paciente que não tem a doença, não voltou ao médico para ter informação, para ter o retorno, para ter, né, toda a informação sobre como prevenir e continuar prevenindo isso. Então, ou seja, os números são muito importantes para a gente gerar um estudo realmente eficaz. E eu acho que é isso que exemplifica a gente. Só muito rapidamente, o senhor aponta uma questão que eu acho que é imprescindível, né, que tem a ver com a questão de criação de indicadores para que possa ser, de fato, avaliada a política, como é que isso tem sido feito. Nós temos alguns estudos que já foram feitos pela Fiocruz para fazer essa avaliação de impacto. São estudos que têm um caráter muito mais qualitativo. Então, tem aí outros estudos até quantitativos que seriam interessantes também. Então, nós temos alguma base de informação sobre isso. Uma daquelas publicações que eu falei, que é essa daqui, que coloca o perfil da situação da saúde do homem no Brasil, né? Então, a gente tem que ter estudos como esse para a gente saber como é que é o estado da arte, como é que está a situação do homem brasileiro nesse momento, para depois a gente poder olhar para alguns anos aqui da frente, ou tentar fazer isso anualmente, enfim, e ver como é que acontece isso. Agora, eu concordo com você, eu acho que isso tem que ser feito de maneira... tem que ser feito com mais frequência, tem que ser feito com mais esforços ainda, porque é uma dificuldade que nós temos, isso é claro. Então, mas totalmente cientes dessa dificuldade. Com relação às respostas para a SBU, acho que existe um canal de diálogo com a SBU, sempre existiu, e eu acho que, eu não sei, eu estou apostando na questão da frente parlamentar, eu acho que, de fato, pode ser um espaço que vai facilitar ainda mais esse diálogo e a criação de outros diálogos, na verdade, como eu falei, de trazer mais o pessoal da academia, de trazer a sociedade civil aqui para dentro, para a gente, de fato, poder fazer um diálogo ainda mais complexo, com a complexidade que a área precisa, que a política precisa. Então, quando a gente começa a ver todos aqueles eixos de trabalho da política, a gente vê que a gente tem que ter aqui um plenário muito mais cheio e muito mais diverso ainda. Então, de maneira geral, a saúde do homem ainda não tem tanta atenção ainda. Isso é algo histórico, é algo cultural, e nós temos que começar a pensar o que é que se faz. Nós não queremos fazer o que já foi feito, por exemplo, muito com a saúde da mulher, que é a saúde vir com um viés quase controlador da mulher. Então, a saúde da mulher sempre vem, ela vem historicamente para controlar a natalidade, para controlar a sexualidade e, no fim, separar para imaginar mesmo, para controlar as mulheres. Estou falando historicamente, não apenas no Brasil. E a ideia da saúde do homem, da Política Nacional da Atenção Integral à Saúde do Homem, é muito mais de informar, é muito mais de complexificar o debate, de trazer os homens para essa esfera do cuidado, da atenção à saúde, dessa parceria com sua família, com seus companheiros, com seus filhos, e não controlar. Não controlar o homem, não controlar a sexualidade do homem, não pensar exclusivamente em cima da questão da medicalização e de atos médicos em cima da saúde desse homem, porque a gente sabe que a saúde é muito mais ampla do que isso também. Então, é outra coisa que a gente tem essa questão, né? Saúde não é só medicina, é muito mais ampla. São nossos o cafezinho aqui que eu tomo em excesso, por exemplo, assim. Isso é saúde, é água que eu não bebo, isso é saúde, são questões do nosso cotidiano. E a gente tem que criar diálogos para levar essa informação à população brasileira. Porque, de fato, isso não se dá, infelizmente, tanto na nossa educação no cotidiano. Então, nós temos uma função muito pedagógica também na política. Boa parte que nós temos feito na política é uma ação pedagógica. Então, daí a importância de campanhas e daí a importância, por exemplo, do Novembro Azul, que eu, pessoalmente, não falo nem apenas como Ministério, mas a posição também do Ministério também é um pouco a isso. Assim, existe uma parceria, mas é uma parceria, digamos, com ressalva, na mesma maneira que tem a ideia do rastreamento. Rastreamento, sim, pode ser interessante, mas tem ressalvas. Então, a gente tem que pensar como é que é isso. Então, a ideia de você tentar, no final das contas, nós temos um certo medo de... A gente trabalhou tanto para chegar a esse momento. Então, a gente tem que atrair atenção para a saúde do homem, mas sabendo que a saúde do homem é ampla. E quando você tem uma ação muito forte, e aí que trabalha apenas com uma questão,
Aí fica parecendo que a saúde do homem só se restringe a isso. Mas, de maneira geral, essa campanha, o Novembro Azul, que começou, quantos países desenvolve, mas é um número imenso de países. Começou na Austrália e já veio bater aqui, não é? E a gente vê esse crescimento. E é interessante porque eu acho que tem muitos homens que vão parar a pensar sobre a saúde pela primeira vez, talvez vendo uma coisa ali, viu o Cristo iluminado. Aí ele, o que é isso? E aí talvez isso aí liga, né? Isso liga para muitos homens, é uma luz de fato assim. E isso daí, exatamente, isso daí é interessante. Agora, só entrando assim, eu queria elogiar o nosso colega aqui, o doutor Evânios, assim. Eu não sou médico, eu sou psicólogo, e tenho me debruçado mais na questão do câncer de próstata desde que eu comecei a trabalhar aqui no Ministério da Saúde. E foi a palestra, fala mais, assim, digamos, esclarecedora que eu vi até agora. Só queria parabenizá-lo pela fala. Mas eu acho que, não sei se todo mundo ficou com essa impressão, mas a minha impressão é que, mesmo com dados tão interessantes, com a fala tão eloquente e clara como que você colocou, mesmo assim fica aí claro que tem que ter muito mais debate ainda sobre isso. E eu acho que esse espaço é para isso. Eu acho que, não sei se está no momento de a gente tentar desenvolver um outro consenso, como teve uma reunião de consenso em 2002, que juntou uma série de instituições brasileiras, o INCRA estava lá com o Ministério da Saúde, com o SBU e vários outros especialistas, para a gente tentar delinear de fato o que é que a gente pensa sobre isso. E, de repente, agora já tem estudos mais balizados que já saíram ou estão saindo, e eu acho que é o momento de a gente dialogar mais sobre isso. Então, não é, assim, eu fico ainda naquele momento, assim, o rastreamento fica essa questão. Um dos princípios da bioética é você não causar mal. Esse é um dos princípios básicos da bioética, é um dos princípios básicos para qualquer profissional da saúde. Então, quando a gente vê que essa ideia do rastreamento pode trazer malefícios à saúde do homem, então a gente tem que prestar, de fato, muita atenção a isso. Não quer dizer não queremos dialogar de forma alguma, é o contrário. Por conta disso, nós precisamos dialogar, porque a gente sabe que há prejuízos que podem acontecer em decorrência desse rastreamento. Então, acho que a ideia é essa. Nós estamos completamente aqui dispostos e querendo compreender melhor, dialogar mais sobre o assunto, fortalecer as ações que têm que ser fortalecidas. E cada uma das propostas, por exemplo, da SBU, eu acho que é uma questão de diálogo, tudo passa pelo diálogo. Eu acho que de uma parte ou de outra, todo mundo que está aqui está disponível e com vontade de dialogar. Eu acho que isso é o mais importante para o crescimento e para a melhora da qualidade de saúde da população brasileira masculina, focando principalmente nessa faixa etária. Obrigado, doutor Daniel. Passo para o doutor Nardi. Queria parabenizar o Evânio, realmente é uma situação, uma aula muito difícil de ser dada para um público leigo, mas eu acredito que vocês aqui, mesmo que não são médicos, puderam entender um pouco da complexidade que é o câncer de próstata. E, para ser bem rápido e resumido, medidas simplistas em relação a isso, a relação ao rastreamento, como não se faz ou se faz para todo mundo, elas não podem ser realizadas. Não é? Qualquer medida simplista vai incorrer no erro, porque isso é uma doença multifacetada, uma doença que ainda no Brasil nós temos 30% de diagnóstico com doença avançada. Nós não chegamos ainda nas estatísticas dos europeus e dos americanos, onde somente 1 a 2% dos pacientes chegam com doença avançada. A esfera é outra. Os trabalhos que o Evânio mostrou foram cheios de erros metodológicos, falhos, gritantes, e o mundo todo está discutindo isso. Nós, urologistas, aprendemos muito nos últimos 2 anos como tratar os pacientes, e o Evânio mostrou claramente que talvez 30% dos pacientes não mereçam ter tratamento. E cabe a nós, então, inclusive, difundir esse conhecimento. Eu agradeço muito, eu não trouxe aqui o livro do rastreamento, o livro sobre as nossas recomendações sobre o câncer de próstata, mas foi um trabalho muito exaustivo feito pela sociedade, que durou 1 ano e que compilou toda a literatura mundial em relação a esse tipo. Então, nós temos muito a ajudar, assim, nós temos muito a colaborar. O que a gente não quer é que tenha medida simplista, sim ou não, que isso não vai levar a lugar algum. Eu também acho, Daniel,
que o problema todo é que a gente tem que inserir o urologista no Sistema Único de Saúde. Eu vejo, assim, com muito bons olhos, a política e o que vocês estão fazendo é maravilhoso. Eu não acho que elas são coisas excludentes do que nós estamos propondo. O problema é que nós temos que ter assistencialistas também. Infelizmente, a gente precisa dar o remédio, porque 50% dos homens brasileiros precisam tomar Viagra, Cialis, Levitra, ou seja, qualquer um dos inibidores da fosfodiesterase, para melhorar sua ereção, porque não conseguem ter relação sexual. Nós temos que dar o remédio, nós temos que tratar os pacientes que têm hipertrofia benigna de próstata, nós temos que criar um acesso àqueles pacientes que têm ejaculação precoce. Tudo influi também na saúde mental do indivíduo, como mostrou muito bem a nossa querida professora Carmen Tábido, que também é urologista benemérita, honorária. Ela é membro honorária da Sociedade de Urologia. Então, veja bem que eu acho que o papel, que talvez na próxima, e aqui é uma sugestão minha, que a média e alta complexidade também seja convidada para a nossa reunião para discutir esse fórum. Porque eu vejo que as ações implementadas pela Atenção Integral à Política de Saúde do Homem, elas são benéficas, obviamente, elas estão seguindo uma linha de conduta que, no nosso ponto de vista, é muito boa, é muito correta, mas nós precisamos cuidar da inserção do urologista, do acesso do homem brasileiro até o urologista. E cuidar, aproveitar, inclusive, no câncer de próstata, fazer uma linha de cuidados. Desde o paciente que chega no diagnóstico, não podemos só discutir rastreamento. Precisamos discutir tratamento. Hoje em dia tem drogas novas do câncer de próstata, que beneficiam muito, e que talvez quimioterapia está sendo deixada até no momento posterior ao tratamento com essas drogas novas, esses avanços novos. Então, essa situação de uma linha de cuidado para uma doença que atinge 69 mil brasileiros, ela deve ser realizada. E acho que aí tem que estar embutido também a média e alta complexidade do Ministério da Saúde. No fim, só finalizando, a Sociedade Brasileira de Urologia espera que esse movimento seja realmente um movimento efetivo, que seja um movimento que congregue as pessoas. Eu acho que tudo que nós vimos aqui são pessoas falando com bem, com boa vontade, com desejos maravilhosos de que as coisas deem certo. E não é possível, a gente tem que crescer mesmo, o país tem que crescer, nós podemos crescer. Nós somos a sexta economia mundial hoje. E a gente tem o direito de crescer. E de crescer como cresceram os outros países, na discussão, no diálogo, na democracia e na assertividade da política pública. Muito obrigado. Ok, obrigado, doutor Nardi. Passo a palavra para a professora Carmen Tábido. A importância de se dividir em dois grupos o trabalho com aquele homem que, no momento, é uma criança, por exemplo, e que pode ser tratado de forma preventiva. E, nesse sentido, as mães, as mulheres da família, são muito importantes, porque elas podem ajudar numa mudança de paradigma, de mentalidade, de estigmatização da doença mental, que pode vir a ser vista de uma outra forma, e o menino ter a prevenção de quadros de depressão, de ansiedade, de estresse pós-traumático, ou mais graves mesmo, como transtorno bipolar, esquizofrenia, se nós atendêssemos essa população ainda bastante jovem, estaríamos trabalhando numa vertente importante. E a outra vertente seria aquele homem que já adoeceu e que está alijado da sociedade e que muitas vezes, né, acaba sendo deixado dentro dos hospitais, como a gente viu, com uma estimativa de vida bastante reduzida e com muito pouca chance de retornar à vida ativa e voltar a ser o provedor e tudo mais. Então, uma ideia que eu gostaria que a gente pudesse estudar é a participação da mulher na educação desse garoto, não só a mulher como alguém que leva o homem doente até o médico. Eu acho que ela tem um papel importante, vamos sobrecarregá-la novamente, mas já que ela tem essa forma mais natural de trabalhar com prevenção para si mesma, que ela forme filhos com essa nova maneira de pensar. Eu gostei muito da
do que foi colocado aqui por todos os colegas, eu acho que a gente acabou percebendo que o homem é um ser holístico e que ele precisa ser visto de forma integral, física e mental, e que uma coisa depende da outra. Só para ilustrar, o câncer de próstata de um homem saudável, do ponto de vista psiquiátrico, tem uma evolução muito melhor do que se ele tiver comprometido com uma depressão e, com isso, vai ter o seu quadro agravado, ou porque não se cuida, ou porque não tem tanta vontade de viver e não reage tão positivamente frente ao tratamento que lhe é oferecido. Ok, obrigado, doutora Carmita. Está lançado o desafio. Eu acho que a Política Nacional de Atenção Integral à Saúde do Homem é uma política nova. Tá, Daniel? Eu vejo que ela, nesses 5 anos, ela andou, mas talvez precisa andar com mais velocidade, precisa estar chegando de maneira efetiva aos estados, aos municípios, tá? Para que a gente possa estar fazendo essa busca ativa, mudando essa cultura da população masculina. E eu espero que a frente parlamentar seja esse instrumento agregador, que seja esse instrumento que possa estar estimulando as sociedades médicas, estimulando a sociedade de uma maneira geral, fazendo com que haja um agrupamento para essa discussão, que a gente possa avançar. Então, o parlamento se coloca nessa posição, tá? Eu espero que a gente possa estar fazendo essa construção de maneira conjunta. Tá? A política nacional foi feita nessa linha, né? uma discussão bem ampla, e eu acho que se nós conseguirmos juntar o Ministério da Saúde, as diversas entidades de classe, a sociedade civil organizada, e implementar essa discussão, nós teremos uma política pública efetiva, tá, que com certeza iremos atingir de maneira mais rápida um maior número de homens e mudar esse perfil que nos deixa assustados com os números que a doutora Carmita mostra. Me dá a sensação que, se a gente pensar hoje, 50 mil homicídios no local do crime, né? A grande maioria dessa população masculina, 40 mil homens mortos em trânsito, em acidente de trânsito. Isso só em estradas federais. Nós tivemos no Denatran recentemente, os óbitos em estradas vicinais não estão computados nesse número. Então, realmente, nós temos uma situação extremamente grave, que nós temos que nos desarmar, tá? Ter a humildade de estar fazendo essa discussão. Acho que cada um pode colaborar, tem sabedoria para que a gente realmente possa estar implementando uma política pública efetiva. Tá certo? Eu espero que essa frente parlamentar possa contribuir de maneira efetiva nessa linha de ação. Tem alguma pergunta da internet? Ok. Tá bom. Nada mais havendo a tratar, eu agradeço a presença dos nossos convidados e fez? Quer falar mais alguma coisa? Não. Agradeço a presença dos convidados e de todos que engrandeceram esse evento e declaro encerrada a nossa reunião. Obrigado. Obrigado. Parabéns. Falou.